é um concurso que eu acho complexo, porque você não tem, é, eu vejo, como otimizar os seus estudos, eu já chamo atenção para dois grandes mitos que me dá raiva quando eu vejo o professor mandando o cara de tribunais estudar para TRT e TRE. Cara, eu acho assim, e aí o que eu vejo é que esse cara não é da área. O que eu vejo é que esse cara não trabalha e não sabe o que é processo civil e processo penal e o que é direito do trabalho e processo do trabalho. O cara não sabe o que é um direito eleitoral, qual é o peso disso na prova. Então, a primeira dica que eu deixo para tribunais é vocês querem otimizar o seu estudo? Meu amigo, é um TJ estadual e o TRF federal. São os únicos dois tribunais que você consegue rentabilizar. Cara... Vai para um tribunal estadual, cai muito processo civil. Vai para um TRF da vida, cai muito processo civil. Meu amigo, só fala que é molezinha estudar processo civil quem tem retardo mental e não é da faculdade de direito. Aí o cara fica mandando você estudar TRT. Cara, TRT não é tribunais. TRT é TRT. Você quer estudar para o TRT, você vai ter que ficar fazendo TRT Brasil. Porque não cai direito do trabalho e processo do trabalho em lugar nenhum. Ah, Rodrigo, é molezinho estudar Direito do Trabalho. Pelo amor de Deus, nem na faculdade isso é mole. Então fica ligado, porque a galera de tribunais tem aquele perfil de ser mais disciplinado, mais doutrinário, só que às vezes vocês ficam achando que só porque tem o um nome de tribunais dá pra você rentabilizar. Não dá, não vá mais nessa e outra. Qual é a malandragem dos tribunais agora? Vou te dar o exemplo do meu estado. Meu amigo, você pega o conteúdo de processo civil e processo penal, tá? Lá no TJ, do Rio de Janeiro, vai ver o conteúdo de processo civil, meu amigo. Vai até recursos. Você vai nível médio, nível médio. E outra: o último concurso, por exemplo, lá do TJ do Rio de Janeiro, quase nenhuma não teve concurso para analista. Ele só fez concurso para técnico. Qual é a malandragem? Ele já está botando um programa jurídico muito extenso, justamente para já contar com o técnico, como se Bacharel fosse. E ele paga metade da remuneração. Então, cara, quer rentabilizar seu estudo? Faz técnico, que é onde vai ter a maior número de chamadas. Não tem tanta necessidade de analista porque a malandragem é pegar um técnico você é um técnico bacharel em direito eu te jogo para o gabinete do juiz e te dou uma gratificada é isso que acontece na prática tudo bem não tenta tá no TJ Santa Catarina não vai no TRT se você for no TRT vai para ficar não fica indo e voltando agora minha sugestão ignorem TRT TRT é uma parada assim. Ano, janeiro, tá com TRT aberto, não tem nada na previsão ali do seu estado, nem da sua região próxima, vai ali no TRT, faz um estudo de seis meses. Meu amigo, qualquer coisa acima disso, esquece. Não vá no TRT. TRE é a mesma coisa. Direito eleitoral tem um peso muito grande na prova. Direito do trabalho e processo do trabalho muito grande. Eu fico pra morrer quando o cara porque eu sou de tribunais, aí agora esquece TRT. Tira a TRT da sua vida. O que você faz? Pega... Tá na TJ Santa Catarina? Fica de olho grande ali no TJ Rio Grande do Sul. Fica de olho no nosso TJ, que vale a pena. Você mora em Santa Catarina, não é tão longe, tem ponte aérea. Fica de olho no te ah, Cara... Todos vocês de tribunais não podem deixar de fazer TJ São Paulo. O cara quando lança, lança dois editais, um para comarca da capital e outro para o interior. 600 vagas cada um. Meu amigo, começa com 6 mil, olha a remuneração do TJ Santa Catarina, olha a remuneração do TJ Rio. Deu para entender? Cadastro de reserva na maioria desses tribunais. Então fica ligado que TRT não é tribunal para você se concentrar. Ignora. Professor vem falar para você que tá, para TRT, dá logo uma cadeirada no meio dos cornos. Para deixar de ser trouxa, porque isso o cara quer vender o peixe dele. TRT é uma parada excepcional, extraordinária. TRE é a mesma coisa. TRE não tem muita chamada, não tem muito trabalho. O TRE ele é mais esporádico, é mais sazonal a demanda de servidores, por isso que não chama tanto, né? O cara que está lá ele consegue. Eu sei porque eu sou Ministério Público Estadual e a gente acu acumula atribuição de M Ministério Público Eleitoral. Eu sei que o movimento durante o ano não tem movimento de processo. Agora naquele ano ali de eleição? Principalmente as municipais, cartório bomba. Lá na minha comarca tem fila até a outra esquina do quarteirão. Por quê? Porque você está em 2020 e tem eleição municipal. Quando que eu tive movimento no TRE lá embaixo do meu prédio? Quando eu tive em 2018. Então ignora. TRE sempre vai ser cadastro de reserva. TRT vai ser uma porcaria também. Porque aí o que, que acontece com o TRT? Rodrigo, eu quero concentrar no TRT e vou Brasil afora. Você vai ter que ter um investimento alto. De passagem, hospedagem, tá? É professor que não tem noção da realidade e que, de repente, nunca passou nisso. Ah, eu só conheci um professor que era do TRT, mas foi exonerado e, e, e era especialista no TRT. Mas, porra, pelo amor de Deus, né? não dá para você concentrar nisso aí. Ignorem TRT quer concentrar no Brasil, prepara o bolso que o bagulho vai ser caro. Agora, TJ, você pode ir viajando por perto, na sua região sul, sudeste, centro-oeste e ainda pode tentar dar um tiro no TRF. Sensacional, e processo civil é um saco. Procura um professor de processo civil que você fala: "Nossa, esse cara é muito bom". Difícil, eu não conheço. Lá no Rio de Janeiro, eu conheço só o Fabrício Bastos, que é a sumidade em processo civil, promotor do Rio de Janeiro e que é realmente unanimidade. Fora o Fabrício Bastos, eu não conheço ninguém. Processo Civil. Tranquilidade? Vamos junto nessa parada aí. Muito obrigado pela presença de vocês e a gente vai ver aqui é. Vamos só interagir com vocês. Jonathan, esse, parente, esse professor é parente do Evandro? Não sou não, amigo. Tá? Uh, Andrade, de sangue não, mas são praticamente irmãos. Pode ser. Notícias sobre concurso. Visite o bloco do Alphacom. Exatamente. Monitorada deixando aí. Uh, Rodrigo Cristo, essa camisa vermelha é bonita. É bonita. É de tribunais. Botar essas faixas pretas aqui ia ficar mais maneira ainda, que ia ficar rubro-negra. Aí, meu irmão. Era vapo. Era gosto de tem gol do Gabigol. Ó, oh, prospera comigo. Ó... Oh, Negócio é o seguinte, a gente vai trabalhar aqui TJ Santa Catarina, é ótimo concurso, tá? Um estado que, né, não tá tão ruim das pernas assim tem o um número de vagas salvo engano 27 vagas ali imediatas não é muita coisa mas não esperem nunca mais de tribunal agora para te acalentar né não fique esperando editar mais de tribunal com vaga não cara tá ou você abandona a carreira e vai para policiais ou vai para administrativas ou você fica ali realmente Contando que a gente sempre chama muita gente, tanto tribunal quanto MP estadual, tá? Então não fique esperando, cara, você vê, eu sou servidor do MP lá do Rio de Janeiro há 18 anos. Meu concurso foi em 2001, tá? A época, 2001, eu tô falando de 18 anos atrás. Cara, a época, 18 anos, porque na verdade minha posse foi janeiro de 2002. Por isso que eu tenho 18 anos de MP. Mas a prova foi em 2001. Cara, 40 vagas. Quantos candidatos? 50 mil, meu irmão. Eu tive que passar nas vagas, eu fui 23o do concurso. Não tem assim, não Ah, porque agora que a economia. Não. Sempre a história de tribunais é assim. Você pega a TJ do São Paulo, ele é uma exceção. Mas aí você veja o tamanho de São Paulo, o número da população, e você está ligado no Poder Judiciário na Constituição, que a distribuição de processo, né? O número de juízes e comarcas é de acordo com o número da população. Então, obviamente, que o São Paulo, por ser muito populoso, tem mais demanda vai ter mais cartórios, mais né, as jurisdições e mais aí necessidade de servidores. Tranquilidade, beleza, ah, vamos prosperar. Esse professor que fica maravilhoso de vermelho. Muito obrigado, Amanda. Eu também acho, tá? Minha mãe também achava. Né? Tem as opiniões aí. Bom, vamos prosperar aí. É o seguinte. O que que eu trouxe de material para vocês? Ah, eu dei uma olhadinha no edital ah, do Tribunal. Aí só lembrando, cara, edital de Tribunal. Ele é um pouquinho, é. Um pouquinho não, ele é sempre mais extenso, tá? Do que você está acostumado. Legal? Então sempre fica ligado no edital de tribunal para constitucional e administrativo, que geralmente também não é o peso maior da prova, tá? Porque geralmente, né? Vou pegar o TJ lá do Rio de Janeiro, eles costumam distribuir questões não de maneira igual. Então, esse agora tem 40 de específicos, não disse quantas de cada. No entanto, quando é uma banca SESP, por exemplo, que tem muito TRF com banca SESP, o TJ do Rio de Janeiro veio com a CESP. Também agora, <coughs> perdão, você tem que ficar ligado. Geralmente, eles distribuem processo civil e processo penal mais fortemente, não tenha dúvida. Rodrigo, o que, que eu estudo para tribunais? Com certeza, processo civil e processo penal vai ser o diferencial. Legal, o seu trabalho, a natureza do seu trabalho é processualística, então você tem que saber que constitucional e administrativo não é mais diferencial. Tá? O administrativo, vou repetir, não é mais, diferencial. Uh, não é mais diferencial. E cara, olha só. Vamos ser muito sincero. Me permitam ser franco. Cuidado com o estudo que vocês fazem de tribunais, porque rola o mito de que concurso de tribunais é mais difícil. Meu amigo, eu discordo radical. Eu sou de MP. Porra, meu outro concurso foi TJ do Rio de Janeiro. Eu acompanho provas de TRF, do aula também para tribunais no Rio de Janeiro. Cara, não tem esse nível de dificuldade que a galera quer te vender, tá? Quer usar uma doutrina? Usa sinopse ou resumo. Não leia manual. Você vai perder tempo e não vai te ajudar. Eu trouxe aqui questões FCC, nem trouxe só de tribunais, porque eu quis pegar as mais recentes. Então apareceu Prefeitura, Câmara Legislativa, eu fui pegar FCC. Peguei 2020, 2019, eu quero te provar. Qual é o grau que essa galera fala que a FCC é a mais elaborada questão? Que eu realmente ou devo ser analfabeto ou eu realmente discordo da galera. Então fica ligado. Deixa eu fazer o meu ritmo de aula. Explanação de um ponto, cinco questões de princípios, depois a gente vai pegando as questões de artigo 5º, vê o que aparece e a gente resolve. Tranquilidade constitucional e administrativo não é mais diferencial na prova de tribunais. Vai por mim, tranquilidade, toma muito cuidado com isso. Bom, então para quem ainda não me conhece aí da galera de tribunais, meu nome é Rodrigo Gomes e a gente hoje está em direito constitucional. Beleza? A gente vai começar o ponto aí com os princípios fundamentais. Beleza? Um dos primeiros pontos aí do teu edital da FCC, Uh, possivelmente a prova é em maio, então semana que vem a gente está indo no Distrito Federal para uma prova de polícia, né, da Polícia Civil do Distrito Federal. Possivelmente até maio a gente tá, vai se encontrar muito por aqui, tá? Porque eu também estou na carreira policial, mas também vou estar tá nas carreiras tribunais e eu não tenho o menor problema de entrar numa carreira de tribunais. Bom, aqui os artigos vão ser ou serão os perdão, os de primeiro a quarto da Constituição Federal, tranquilidade, e aqui é o seguinte. Eu vou começar primeiro com alguns conceitos e isso tem sido muito questão de prova. Então você fica ligado aqui agora, tá? Primeira coisa que você tem que saber: quando eu vou falar de princípios fundamentais, você tem que sempre começar a trabalhar com quatro conceitos, que você está proibido de confundi-los mais uma vez. Então você vai ter a forma de Estado, você tem a forma de governo, legal. Você tem o sistema de governo e você tem por último o regime político, beleza? Show de bola. Então aqui, ó, você tem que saber esses quatro conceitos. Aí falar, ah, Rodrigo já vai entrar em teoria e filosofia não? Eu sou bacharel em direito pela federal lá do Rio de Janeiro. Né? sou servidor do MP, estudei, pô, a minha faculdade é federal, eu só falo federal porque o estudo nas faculdades federais é muito diferente ainda de uma faculdade particular. Então lá a gente tem introdução à filosofia, sociologia, teoria geral do Estado, elementos do Estado, a gente tem muita ainda matéria filosófica que facilita a nossa compreensão. Pra você ter um exemplo, na faculdade federal eu não tenho português, por exemplo. Você entra numa faculdade de direito particular, o primeiro período tem português. Isso é absurdo pra mim, tá? Um cara que vai entrar na faculdade de direito não tem como querer aprender português na faculdade isso para mim é surreal meu irmão foi de uma faculdade de direito particular prova de filosofia dele múltipla escolha isso para mim é inadmissível porém segue-se o baile né ah, nosso problema educacional do Brasil e aí aqui eu tenho esses quatro conceitos não vou me aprofundar muito filosoficamente, fica tranquilo, mas a única coisa que eu quero saber, que você saiba, é, Rodrigo, por que isso cai em prova? Porque isso é um ponto chamado 2 em 1. Um. Ele aparece tanto nos princípios, primeiro a quarto, e ele também aparece num outro ponto, chamado organização do Estado, tá? Que geralmente o concurso de tribunais também traz. Tá ligado o que, que é a organização do Estado? É a organização administrativa do Estado. Então, ali você toma conhecimento com a administração direta. É quando você conhece a União, o Estado, os Estados-membros, os municípios, o Distrito Federal e até território, que não é ente federativo, no entanto, você toma conhecimento. E quando você vai estudar tanto os princípios quanto a organização do Estado, que é aquele ponto ali, do 18 até o 34 da Constituição. Não adianta. Vai começar a estudar o ponto de princípios ou de organização. Você vai ter que passar por esses conceitos introdutórios. Beleza? E aqui, o que é bom de você debruçar um pouco da sua atenção? Porque você já mata dois coelhos aqui numa palavra só. Então, primeiramente, forma de Estado. A primeira coisa que eu quero que você entenda no direito é que quando a gente fala em Estado, eu não estou falando no Estado Rio de Janeiro, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Eu não estou falando nesse Estado membro. O Estado geralmente vem com a letra maiúscula e a gente tem uma mania de chamá-lo de Estado brasileiro. Esse Estado brasileiro que a gente chama é o que a gente costuma definir politicamente como um Estado politicamente organizado. Vulgarmente chamado de comunidade. Toda vida comunitária, ela tem essa nuance ou esse nuance de uh, vida organizada politicamente. Você sabe quando você tem uma vida comunitária? Você sabe quando você tem uma vida política? Você tem uma vida política quando você consegue analisar que dentro do, da, dessa sua vida, desse seu conjunto de pessoas, você tem esse conjunto de pessoas. Que a gente vai chamar de povo, só que essa galera vai se concentrar num determinado território, e não adianta que sempre que você tiver aglomeração de pessoas numa localidade, é um movimento espontâneo da raça humana. na Aliás, não é nem da raça humana, porque a humana não é raça, né? É uma espécie. Não é só o movimento da espécie humana, é de todo o reino animal. Toda a espécie animal que você vê se concentrando numa determinada localidade ou espaço, você pode reparar que vai ser um líder. Repara os leões na selva. Você sabe que tem um macho alfa, né? A fêmea lá. Se você vir uma colmeia de abelha, vai ter o macho, uh, vai ter o zangão, a abelha rainha. Casa de Marimbonda é igual, vida humana não deixa de ser diferente. A gente se juntou, não adianta. A gente vai, por proteção, fechar uma determinada localidade e vai ser uma liderança. Só que aí, quando você é chamado de líder, eu obviamente não te chamo tecnicamente de líder, né? Fica uma coisa muito filme de extraterrestre, né? Me le leve-me ao seu líder. Aqui, na verdade, quando eu falo em liderança, eu tô falando no nome técnico de governo. E a gente vai combinar um negócio. Toda vez que aparecer a palavra governo, eu quero que hoje você traduza como poder. Tudo bem até aqui ou não? Legal? Show de bola. E aí agora acontece o seguinte: uh, quando eu pergunto a forma, eu quero saber a forma que o seu Estado. Que agora você sabe o que é um Estado político. Troca aí em miúdos: o Estado político é o seu país. Então agora eu quero saber como é que seu país ganhou forma. Você tá ligado desde que você é criança, quando você começou a estudar a geografia, que o Brasil ganhou essa forma aqui, lembra? Esse mapa aqui nosso. Mas isso desde que você estuda Tratados de Tordesilhas, legal? Capitanias hereditárias, você já sabia desse mapa aqui do Brasil. E aí, esse mapa do Brasil, que é a tua casa que é o teu estado politicamente organizado, eu quero saber que eu quero que você me diga qual a forma que ele ganhou durante a evolução histórica. Ele foi assim tiro de maneira unitária? Nunca, meu irmão. Desde 1500 e lá vai fumaça que a gente repartiu o território. Então, quando eu perguntar para você, que forma o seu país ganhou? Ele ganhou uma forma de um bloco único ou ele ganhou uma forma toda repartida? Então, quando eu pergunto para você, qual é a forma do seu estado? Ele é dividido em cômodos, a sua casa, ou ele é um espaço único? É apenas um terreno? E você tá ligado que a sua casa é dividida em cômodos? Então volta para cá. Quando eu perguntar qual é a forma de estado, eu quero saber se ele é um estado unitário ou se ele é um estado repartido. Legal? Uh, você já está ligado desde que você é criança. Você não precisa de conhecimento jurídico, filosófico para isso, nem de federalismo da que maneira foi. Mas você consegue olhar para o mapa do Brasil e você identifica que a gente é repartido durante muitos anos, muitos séculos. E nessa repartição, eu quero que você lembre que eu perdão, eu quero que você lembre que a gente pode se repartir numa confederação ou você pode se repartir numa federação. Tudo bem? Quando eu quiser dividir o meu estado em uma confederação, eu quero que você saiba que ela tem a possibilidade de segregação, ela tem a possibilidade de separação. Eu não tenho exemplo de confederação para te dar no Brasil, mas eu tenho, por exemplo, quando acabou a União Soviética, assim que ela acabou, enquanto se discutia como ia ficar o rumo da União Soviética, eles formaram a Comunidade dos Estados Independentes, a CEI. Essa CEI era uma confederação. Perceba que a Rússia, quando percebeu, ela já meteu o pé logo, tranquilidade. Então aqui agora, nessa Comunidade dos Estados Independentes, ela era uma confederação. Qual é a diferença, Rodrigo, de uma confederação para uma federação? A nossa federação está ali no artigo 1. A República Federativa do Brasil, então parou, você já sabe que o nosso país, que é uma república, também é federativa. Será formada pela união, aí é que vem a palavra-chave. A gente diz que a, essa federação ela é formada por um pacto, por um tratado, por uma união. Que a gente costuma definir de indissolúvel. Tranquilidade até aqui ou não? E aí, o que eu quero que você entenda quando cair na prova é que o pacto indissolúvel é que eu não permito que esses integrantes dessa união se separem, que seccionem. Ou seja, eles não têm o famoso direito à secessão. Então, isso na prova aparece para vocês como os entes federativos não tendo direito de secessão. E você já ouviu falar essa palavra também em história. Quando você estudou as colônias americanas, você vai lembrar da Guerra de Secessão. A Guerra de Secessão, mas lá na colônia americana, elas eram colônias de povoamento. Então, elas poderiam se separar. O que eu quero que você entenda é que a nossa federação é um pacto, é um tratado, é uma união sem separação. Percebe que todo ano o Rio Grande do Sul vem com proposta separatista. São Paulo também já veio. E aqui você está começando o estudo de constitucional e logo no artigo 1 no primeiro, gente, no início da Constituição, já tem dizendo que o Rio Grande do Sul não pode se separar. Aliás, pode, desde que você mude a forma federativa. E aí vai ter que ter uma nova Assembleia Nacional Constituinte. Não é tão simples, não é assim sair saindo. Tudo bem até aqui? prospera comigo. Então, o que eu quero que você entenda para você e eu esquece. Quem é de tribunal, que gosta de funkzinho, mnemônico, eu abomino mnemônico. Eu não sou a favor de sigla funkzinho e música. Porque o que, que eu acho? É um desserviço para o aluno. Cada professor que ele vir, vai ter que gravar uma música, um funk, um MPB, sem graça, digitimada, ridícula, e ainda tem um mnemônico lá, que cada professor fala um. Então eu não sou. Eu sou mais adepto, tem, tem sentido. O direito não é uma parada assim astronômica que vem de outra galáxia. O que eu quero que você entenda que quando eu perguntar para você a, a relação ou a forma de Estado, eu só estou querendo saber de você como é que é o poder no seu território. Então a relação da forma de Estado é a relação poder dentro do território. Ele é concentrado ou descentralizado? Ele é centralizado ou descentralizado? Só isso. Quando você falou repartição, você já sabe que você vai ouvir falar essa expressão quando a gente tratar das competências. Você sabe que as competências são repartidas. Então eu estou falando que o poder dentro do seu território não é centralizado para a União. Ele é descentralizado. Já está o desenho do direito. Administrativo para você. Então não é essa parada totalmente dissecante e que precisa de música, funk e mnemônico. Tranquilidade, prospera. A forma de governo já é diferente. Agora eu quero uma outra relação. Eu quero agora a relação não mais do poder dentro do seu território. A forma de governo, eu quero a relação do poder com o povo. Você fala, Rodrigo, com o povo é. Eu quero saber. Lembra que a gente combinou que governo é poder, tá? Então bota pra mim, por favor. Aqui é poder, tá? Toda vez que você ouvir a palavra governo, você liga a poder. Tudo bem? Aí quando eu quiser saber a relação do poder com o povo, eu só quero saber o seguinte: tem participação popular ou não tem? Como é? Olha agora como é que você lê. Forma de governo, troca, forma de poder. Como é que o seu poder no seu país ganha forma? Ele ganha forma com poucas pessoas falando, por exemplo, uma família, e aí é o exemplo da monarquia, ou ele ganha forma com a representação popular, com a voz popular? Nesse momento, se você falar para mim que o seu poder no seu país ganha forma com a voz só de uma família, aí você estará diante da monarquia. E o que, que a monarquia tem de fraco, de insubsistente? Ela não tem representatividade, porque ela representa só uma família, uma descendência sanguínea. Então ela não tem muita propulsão, tranquilidade, beleza. Já aqui na República, eu estou falando da res. Que é coisa em latim. E pública é do povo. Então o que eu quero que você entenda é que a república, a maior característica da república qual é? Ela possui a tal da representatividade. Por quê? Porque a república representa o povo. A república, eu costumo dizer. Que é a velha máxima do poder emana do povo. A república é o poder do povo. E a democracia é o poder para o povo. Então não tem mistura. A república é quando emanar é se originar. Quando eu falo que o poder emana do povo, é a república. É a definição clássica, a mais extraordinária de república. É o poder saindo do povo. No governo democrático, que é não totalitário, ele não é um governo baseado em opiniões pessoais. Ele não é para o, lidera, o, o líder, ele é um governo para todos. Isso que é o democrático. Então não esquece mais: a república é o governo de todos e o democrático é para todos. Quando você tiver um governo democrático, é que é a tal da igualdade material. Todo mundo está sendo respeitado. Deu para entender? Já o sistema, toda vez que eu falar com você na palavra sistema tá ligado aquela frase clássica ah o sistema é complicado ah o sistema o mecanismo série de Netflix quando você ouvir falar em mecanismo sistema você tá querendo saber a engrenagem tudo bem eu falei para você que o motor do seu país era um motor potente pô poderia ser um motor bem fraco de um palio 1.0 com ar ligado, um rotinha filetinho aro 13. Mas você escolheu o motor de uma Ferrari, tem muito mais cavalos, tem muito mais potência. Só que na hora de meter a mão na direção desse motor, eu vou perguntar para você, são várias mãos que vão meter a mão no poder ou é apenas uma? E agora eu quero saber na relação não mais poder com o povo. Agora eu quero saber a relação do poder, poder. Aí você fala, pô, Rodrigo, poder, poder? É. Você não tem três poderes no país, eu quero saber qual dos três que conduz a liderança, a chefia do teu país. E aqui agora, você poderia chegar, estar diante do parlamentarismo, legal, ou diante do presidencialismo, legal? E você tá ligado que aqui a gente é o quê? Parla... Claro que eu tô falando na teoria. Tá? Na prática, quem governa o Brasil é o Congresso legal é que o povo brasileiro ainda não sabe disso por isso que fica uma cambada de mongoloides discutindo o poder executivo e aí é por isso que a máfia vai se instalando no congresso a galera ainda não se ligou nisso toda eleição presidencial me dá vontade de suicidar-me tá porque eu vejo que o Brasil não vai ter jeito toda vez que você depositar esperança num presidente que é um fantoche que não declara nem guerra no teu país não manda em orçamento nada tudo é lei tudo é tratado do Congresso. O, o presidente não tem autonomia para absolutamente nada. Peguei dois setores aqui para você: dinheiro e guerra. Não é ele que decreta. Ele sozinho não consegue nada. Deu para entender? Então toda vez que você ainda continuar debatendo o presidente, você fica tranquilo que o Brasil vai continuar na mesma ladainha. Vai, volta, prende, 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 para de prender, se não prende todo mundo. Então é essa palhaçada. Mas na prova cai teoria e na teoria você tem que saber que a gente é ah, presidencialista, teoria, tá? Você olha a Constituição ali, dá a entender que o chefe de governo e o chefe do estado é o presidente. Quando você começa a entender a Constituição, as atribuições do Congresso, do Senado, você vê que o presidente tem que ter retardo mental para se candidatar. O candidato ao executivo, ele já tem um distúrbio ou moral ou mental não há outra hipótese. Ou ele vai para roubar, né, um prefeito municipal, né, essa galera que larga um cargo que ganha mais para ganhar menos, diz que é filantropo, ou ele tem um desvio moral, ou ele tem um distúrbio mental. Não tem outra hipótese, porque não é normal um cara aceitar, pegar toda a pemba do, né, de toda a corrupção brasileira, porque é ele que vai responder, porque é ele que é o bode ex com x. Deu para entender? Porém, aqui é a parada: uh, presidencialismo. Por que, que a gente é um presidencialismo? Porque eu pego o presidente e dou para ele duas chefias. Eu dou para ele a chefia. Olha que loucura! Eu pego um ser de luz, iluminado, formado em Harvard, Sorbonne, sabe tudo de economia mundial. Pego para ele e falo: Meu brother, você vai representar a nossa soberania. Tudo bem? Aí o cara, não, tá bom, tá bom. Não, não, calma aí, volta aqui, pô. Tu não é inteligente pra caramba, tu tem umas piadas maneironas, pô, tu é muito qualificado pra esse cargo. Vou te pegar e vou te dar também a, a chefia da autonomia da onde? Da União. Então eu pego para ele e dou a liderança da soberania e a autonomia do governo federal. Olha que loucura, ele é tanto chefe, aí cuidado, o nosso presidencialismo aqui no Brasil, ele é concentrado, a nossa chefia, ela é concentrada. Se você for, por exemplo, na Inglaterra, você vê que a rainha é a que representa a república, o reino unido, a Inglaterra. O Estado, o soberano, e você tem lá o primeiro-ministro do parlamento representando o governo inglês. Lá fica mais interessante, porque aí já dá para ter um debate. Agora, você pega um ser de luz e manda ele representar a minha soberania, é por isso que só tem cagada no Brasil. Tranquilo, eu tô brincando, hein? Tô não. Ó, a parada agora é o último deles, que é o nosso regime. Brother, eu gosto sempre de traduzir: regime são regras. E política é a comunidade. Legal? E aí, muito cuidado aí com esse debate, né? Ah, de internet, a galera sem opinião, sem conhecimento. A, a história, a geografia, a política internacional é muito complexa pra você dar uma bugada e querer dar opinião política. Eu acho muito complexo, eu acho muito problemático. Mas a galera tá se animando, né? E aí é o que é o mal do brasileiro? Ele acha que quando ele ah, dá uma opinião sem conhecimento, ele acha que isso é opinião. Isso não é opinião, né? isso é falar merda mesmo. Mas o cara acha que ele pode continuar falando. Enfim, vamos deixar essa liberdade de expressão pra lá. Aí, essas regras da comunidade, eu quero saber agora o seguinte, meu irmão: ela é apenas para interesse de poucos ou para interesse de uma única pessoa, que aí seria o regime totalitário, ou ele é um regime, em teoria, para todos? E aí é que você chega à conclusão que o nosso regime político é o tal do para todos que é o tal do regime político democrático. As nossas regras na nossa vida comunitária, ela é feita para todos, legal? E como é que eu sei que é para todos? Porque é um regime democrático de direito. Sim ou não até aqui? Legal? Então aqui eu já quero que você saiba que ele é um regime democrático de direito, baseado na lei. E quando eu falo que ele é democrático, eu quero que você entenda o principal princípio, na verdade, né? A, a principal ideia que você vai ter de um regime democrático é a tal da igualdade. Só que toma cuidado, não é a igualdade formal, é a igualdade que a gente vai chamar de material. E quando a gente passar pelo artigo 5 quinto, a gente vai trabalhar esse direito individual da igualdade. E aí você vai aprender também que essa igualdade material, em matéria, em concreto, palpável, ela só é conseguida através da e isonomia. Sim ou não, até aqui? Legal, tranquilidade, ótimo, vamos prosperar. E aí, como é que essa parte introdutória? Eu só perdi mais tempo porque ela é doutrinária, teórica e porque ela cai em dois pontos da tua prova. Então, não ignorem esse ponto porque tem questão principalmente naquela confusão que a banca faz entre forma de Estado e forma de governo. Não confunda federação com república nunca mais. Tranquilidade? Aí, quando a gente entra nos artigos da Constituição propriamente dito, você vai ter assim, ó, fundamentos, legal. Aí ele aparece ali no artigo 1 Show. Ah, eu vou te ensinar aqui uma parada sintética para saber como que você dá importância aos assuntos. 3, você tem os poderes... Ah, da Federação, legal. Aparece ali no artigo 2, ótimo. Você vem para cá agora e você tem ah, os objetivos da República Federativa do Brasil e aí os objetivos vão aparecer no artigo 3, ótimo. E você tem por último o que eu chamo de resto, que são os princípios internacionais, aparecem ali no artigo 4, legal. Então. Princípios fundamentais, você consegue tirar uma foto única e ver um panorama do que pode cair na prova. Prova de vocês FCC, clássica questão. Uh, não tem como o cara perguntar muita coisa de constitucional, ele tem um programa extenso, vai perguntar sobre judiciário, uma, duas perguntas, vai perguntar de MP, vai perguntar de artigo 5 Então, nos princípios, não dá para ele fazer duas perguntas de princípios. Ele vai fazer uma. Como vocês são múltipla escolha, não tem caô. Ele pega cada letra e taca um dos artigos. E aí ele faz no enunciado, querendo um dos, um dos quatro. Então ele fala, são fundamentos da República Federativa, vai meter um sócio de pulo aqui, um deles, vai meter um poder, vai meter um objetivo, vai meter um princípio. Não tem caô. É assim que o examinador tem quando ele não tem muitas perguntas para fazer. E aí o que, que eu vou te ensinar? Que você só vai se preocupar com o primeiro, o resto você ignora. E aqui eu vou dar macete. Aí que fique claro, eu não sou adepto de mnemônico quando cada professorzinho quer inventar o seu ridículo e cantar sua música ridícula e desenhar seu boneco ridículo. Agora, eu sou adepto do mnemônico universal. O LIMP, que é o legalidade, impessoalidade e moralidade, todo mundo usa. O Soci de Valplu, mó galera usa, tá? Então, esses que são universais, que todo professor usa, eu sou adepto, porque aí não dificulta o aluno, aí facilita. Você não vai ficar só minha aula de condicional, você vai ver de vários professores, vai ler livro, vai ler doutrina, vai ver opinião da banca. Então, condicional você vai ter no mínimo dois, três professores. Se você ficar só comigo, no mínimo tem dois entendimentos, o meu e o da banca, já, já para começar. Então, nunca, então fica ligado, eu só quero que você se preocupe com fundamentos. Eu não quero que você gaste seu HD com os outros. Isso aqui são 10. Aí tem professor que faz macete. Eu já vi três ou quatro mnemônicos disso aqui. O monitor mesmo. Deu um branco aqui, aí eu tive que botar o ah, caralho. Eu conheço o mnemônico. Ele falou, ah, só que eu tenho três diferentes. Eu falei, caralho, três mnemônicos. Meu irmão, esquece o seguinte: esse aqui são 10. Ignora. Na prova múltipla escolha, você mata por eliminação. Vamos tentar. Olha para cá. Fundamento: esse aqui eu vou fazer uso de um mnemônico mais uma vez eu repito porque ele é universal então se você vir a minha aula vira de outro professor tranquilo vocês sempre vão ver a mesma coisa aí prospera você aqui vai ter o famoso so se di Val e beleza o que eu quero é que você não grave só o um macete como acontece com alguns alunos eu quero que você grave a informação então aqui é vai falando pra mim você de casa soberania cidadania, Dignidade de quê? Da pessoa humana, show de bola. Aí você vai ter o um valor do quê? Social da onde? Do trabalho e da livre iniciativa. E você vai ter o pluralismo político. Sim ou não até aqui? Ótimo. Eu só quero que você grave isso. Meu amigo, se você gravar o socci de Valplua, eu posso até garantir que você não chegue do outro lado da ilha. Eu garanto que afogado você não morre. Pode ser que você não consiga chegar no outro lado, mas afogado ali, tipo, caraca, não sei do que, não, não, você não morre afogado. Você pode até errar na hora lá, uma palavra ou outra, mas eu garanto que o socci de Valplu. Quando a prova for mais elaborada, que não é o caso da FCC, eles perguntam conceitos, tá? Mas aqui é para uma outra aula, isso aqui é uma aula né, bem sintética, é só para você conhecer como é que é a nossa abordagem, e aqui você teria. Então, só vou deixar para você o conceito de soberania, tá? Aliás, não, vou deixar tudo logo, porque estamos aqui e vamos embora. Ó, soberania, eu quero que você entenda o seguinte, quando eu falar em soberania, é aquela representação externa e mais poder interno, tá? Então, para eu falar que algo ou alguém é soberano, ele vai ter que ter representação, existência, personalidade jurídica internacional. Troque miúdos, irmão, para ficar fácil, ele tem que ter possibilidade de assinar tratado internacional. E acabou. Agora, <laughs> poder interno é mais fácil de ter, porque o país é nosso. Quando eu digo que a gente é soberano, eu estou dizendo que lá fora. As pessoas sabem que nós existimos, o Brasil, e aqui dentro quem manda somos nós. Não dá para alguém interferir na nossa autonomia. A diferença é essa. A autonomia é apenas quando você tem poder interno. Tudo bem? E autonomia. Meu câmera, pega aqui em cima? Pega ou não? Pode? A autonomia aqui é a, a característica dos entes federativos. Se é para uma outra aula, a gente trabalha melhor. Aí o que, que você não pode pegar dia de prova? <coughs> a república, o estado politicamente organizado, o nosso país, ele tem soberania, que são as duas coisas. Soberania, então, é o conjunto, tá vendo? Ui, cuidado para você não confundir a república com os integrantes. Cara, ente não é um nome jurídico. ente é um semântico que você usa na sua vida cotidiana. Morreu vovó. Vovó era um ente querido da família. O que, que é ente? Integrante da sua família. Então, um ente federativo é um integrante, é um elemento da sua federação. Que você está ligado que são só quatro. A União, os Estados-membros, o Município e o Distrito Federal. Esses entes, os elementos do conjunto, têm autonomia. O conjunto tem soberania. Porra, parece até aula da Ruda aqui. Beleza? Então, aqui, ó, soberania é pergunta clássica de prova. A, os entes federativos possuem soberania. Não, eles têm autonomia. A República Federativa do Brasil tem autonomia. Não, ele tem soberania. Cidadania é um outro ponto importante. Por quê? Porque cidadania é quando você tiver participação ou voz política. O que, que é cidadania? Pô, é você estudar um ponto importante da prova, que são os direitos políticos. Tá ligado? O que, que é direito político? É voz. Tá ligado como assistindo no português? Voz ativa e passiva, igual aqui. Quando você tem participação política, você pode falar. Então você fala para votar e você fala para ser ouvido e receber votos. Então, voz ativa e passiva, capacidade eleitoral ativa e passiva, tranquilidade, dignidade da pessoa humana. Não esquece. Isso aqui agora é o centro do nosso ordenamento jurídico. Tudo o que você pensar e falar e opinar se for contrário à dignidade da pessoa humana, saiba que você está falando merda. Não, acabou. Não é liberdade de opinião. Não, não tem liberdade de opinião. Ou você tem conhecimento ou você não tem. Tem que acabar com esse negócio. Direito é uma faculdade, tem seis anos de formação. Não é um negócio de bate-papo de bar. Todo mundo agora quer opinar nisso aqui. Não, não é eu pra opinar. Ou você entende o que, que é pessoa humana ou você não pode opinar. Deu pra entender? Não, bora matar o vagabundo? Vamos, eu mato o vagabundo. Mas também vou querer te matar se tu tiver no WhatsApp no carro. Que é isso? Que violência? Não, não é violência. Que eu ando de moto. Se você tiver no WhatsApp, você vai esbarrar na minha moto eu vou morrer. Você acabou de virar um homicida. Mas você sem querer, não interessa, é um homicídio culposo. Pena de um a três anos. Vara criminal comum. Eu acabo com a sua vida se eu te meter dez dias lá no presídio. Experimenta me atropelar e fugir. Automaticamente você está preso. Se eu for em perseguição, você está em flagrante. Aí você vai querer direito. Aí você vai querer lembrar que você é o quê? Por Rodrigo, mas é bem diferente. Por quê? Se você matou meu irmão. Você atropelou meu irmão não é de moto. Você está no WhatsApp aqui, inofensivo. Matou meu irmão. Agora eu não vou querer dignidade para você, vou querer a tua alma. Não, que, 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 nossa, que grosseria. Não, meu irmão. Ou é lei para todo mundo ou não é para ninguém. Qual é a diferença do culposo do doloso? As consequências que cada um em as suas. Agora, parte da premissa que todo mundo é dignidade da pessoa humana. Bora botar pena de morte, boto. Juro para você que eu boto. Mas eu vou querer para todo mundo e para tu também se tu praticar um eu. E meu amigo, matar qualquer um de vocês pode matar. Qual Cara, eu dou o um exemplo mais banal. Você está andando na rua, esbarrou numa senhora, ela caiu, bateu de crânio na calçada, ela morre. Você acabou de virar homicida, porra. Não te... Ah, mas... Não tem um... Sem que... Não! Não foi legítima defesa. Eu estava apressado para pegar meu filho. Estado de necessidade. Não, não é estado de necessidade. Não é. Não, porque eu estava em exercício regular de direito, e no meu direito de andar depressa. pressa Não! tava no meu dever de mãe de buscar meu filho também não. Você vai responder por homicídio. Deu para entender? Prospera, o valor social do trabalho, tem que lembrar que eu vou ter os direitos sociais, que eu vou respeitar as classes e o pluralismo político é se a gente é um demo, uma democracia, com várias pessoas, com várias ideias, com várias pessoas humanas, todo mundo com a sua liberdade de crença, opinião, expressão, a gente vai ter que ter também uma pluralidade ideológica. Sim ou não até aqui? Prospera. Isso aqui é, só me debrucei porque é a única coisa que você precisa saber. Tanto os, ah, os institutos quanto as suas denominações. Meu irmão, daqui pra cá você não precisa saber nada. Você não precisa saber o que é. Você não precisa ler doutrina, não precisa ler do... nada. Daqui pra cá você pode ignorar. Quer ver o negócio? Quais são os poderes da união, irmão? Olha para cá. Porra, desde que você estuda história, você sabe que o Brasil sempre foram o quê? Tripartido. A gente só foi quadripartido no primeiro império, com Dom Pedro I, que eu tive o poder o quê? Moderador. Que ridiculamente aparece na FCC, perguntando sobre o poder moderador. Porra, não cai é história? Porém, aqui você vai ter que saber que os nossos poderes são o executivo, o legislativo e o judiciário. Sim ou não até aqui? Legal? Show de bola! Tá. O que você não sabe. E aí o que a Constituição traz? Isso... Você vai gravar seu HD com isso aqui? Ah, isso aqui eu não sabia. Não tem como. Se você não sabe isso aqui, você não passou em branco pela escola. Você sabe que Executivo legislativo. Tá. Beleza. Sabe o que você sabe também? Você sabe o que cada poder faz? Quer ver o negócio? O que o Legislativo faz? Leis. O que o Judiciário faz? Aplica essas leis. E o Executivo faz todo o resto. Então, a Constituição escreveu que se cada um tem uma função, eles são o que? Independentes. Tudo bem? O que eu quero preparar a tua cama para você deitar no direito administrativo é que quando eu falo que eles são independentes, eu tô falando que cada poder tem a sua função típica. Um legisla, faz lei, o outro aplica, o outro administra, show. Só que a Constituição falou assim, ó, eles são independentes e aqui agora vem um ponto de direito administrativo que muito cai para você, que é o tal da harmonia entre eles. Então eles são independentes e harmônicos entre si. Você lembra na tua casa, quem tem irmão, quem tem irmã, tá ligado? Tua mãe vinha, descia o chinelo em tua e falou assim, ó, oh, é pra harmonia na casa voltar. A harmonia, quando eu falo que ela tem que reinar, é porque não tem harmonia. Então, quando a palavra harmonia for mencionada, tenha cuidado, não tem harmonia. você chegar uma pessoa falar, como é que você tá? A pessoa fala assim, tô ótima, tá medicado. Não tem como uma pessoa que está ótima perceber que está ótima. Porque a otimização ela não é percebível. A, não é perceptível a felicidade também não, assim como a harmonia também não. Ela é uma coisa fluível, não é perceptível. Deu para entender? Tranquilo. Mas aí, deixamos as minhas filosofias de lado, harmônicos entre si é é cada um no seu quadrado. Se um presidente der uma pedalada fiscal, agora ele saiu da onde? Do quadrado dele. Aí a gente vai ter que botar a harmonia na casa de novo. Meu amigo, harmonia, não esquece disso nunca mais. Você lembra quando tu apoiou o teu pai e a tua mãe? Era para eles manterem o quê? Era para eles manterem os con o controle na casa. Então, eu quero que você saiba que a harmonia são os mecanismos de controle, que no inglês dá aquela teoria do checks and balances, que a gente traduz para o português dos freios e contrapesos. Tem alguém muito acelerado, a gente checks and balances, freia e bota o contrapeso para ele não ir tão acelerado. Anota que aqui os poderes esterão, estarão nas suas funções atípicas. Então não esquece que a independência é que cada poder tem a sua função típica e a harmonização entre eles é que a gente tem mecanismos de controle em funções atípicas. Quem foi que julgou a presidente no impeachment? Foi o Senado. Parou e pensa, ué, o Senado julgou? Não tem como. Quem julga é o Judiciário. Pois é, mas o Legislativo, na, na função do julgamento do impeachment, ele está numa função de controle que é uma função atípica do Senado Federal. Tudo bem que quem preside o julgamento é o presidente do STF. Legal? No entanto, ainda que ele presida, não é ele que faz. Ele só é ali a formalização né, de alguém para conduzir. Mas o julgamento é feito pelo todo o Senado. Tudo bem até aqui? Prospera para mim. Cara, o objetivo, o que, que eu quero na sua prova? É múltipla escolha, não é? Cata um verbo para mim. Qual verbo? Só tenho quatro. Então você vai ter o verbo de... Ah, perdão. O verbo de construir, garantir, erradicar e promover. Mas não tem mistério. Legal? Show de bola. Bom, objetivos no Brasil, então, é: eu quero construir uma sociedade. Aí você bota aí pra mim, por favor. Livre, justa e solidária. Beleza ou não até aqui? Beleza? Garantir o que? O desenvolvimento nacional, erradicar o que a pobreza e a marginalização, ótimo, e promover o bem de todos sem qualquer espécie de preconceito ou discriminação ou racismo. Tudo bem até aqui. Numa aula mais explanativa, né, no nosso bloco, no nosso sou mais, eu vou te explicar o que é cada objetivo desse. Que já te adianto, os quatro é um só. Por quê? Os quatro têm a mesma ideia, a mesma finalidade, que é chegar na igualdade. Mas não tem caô. Mas eu te explico numa aula com mais tempo. E aí no seu Sou Mais lá, você vai ter o direito às minhas aulas de constitucional. E aí a gente debate o que seria isso. Tranquilidade e prospera. Princípios internacionais? Meu amigo, são 10. Aí a prova vai vir fazendo miscelânea entre os quatro. Só um detalhe. Rodrigo, objetivos caem assim? Letra da lei? Sim, FCC é a maioria, é letra da lei. Quando ela quer complicar, ela só faz uma troca de verbo para substantivo. Ela bota construir, ela bota construção. No garantir, ela bota garantia. Na erradicar, no erradicar, ela bota erradicação. E aqui ela bota promover. Acabou. Ah, perdão, no promover, ela bota promoção. É a única qualificação na questão que pode fazer em objetivos. Tranquilidade? Prospera comigo. Princípios internacionais eu tenho 10. Vai ficar gravando musiquinha? Vai ficar gravando mnemônico? Jura. Não tem necessidade. Você gravou seu Valplu. Já sabe quais são os poderes. Isso cai em... Eu vou te provar. Isso aqui cai em prova. Nem... Isso aqui é o um complexo. Isso aqui que é ridículo cai em prova. De FCC, que tem professor que quer me convencer. Que não. A prova de tribunais é muito mais difícil. Veja bem. Data Vênia. Não, meu irmão. Não tem. Quer ler doutrina? Resumo, meu irmão. Não tem caô. Beleza? Prospera pra cá. Aí. Eu. Que estou dando aula, eu sei os 10. Você aí pode saber também. Se você não sabe, eu te garanto que não precisa. Vê bem. Bom, eu vou me pau. Princípios internacionais são nas nossas relações internacionais. Lembra sempre que princípios são valores. Então, na hora que a gente vai se relacionar com o vizinho, perceba que agora não é a nossa casa, agora é a casa do vizinho. A gente vai se relacionar com eles baseados em que? Na pre. Perdão, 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 vou trocar a cor aqui. Prevalecer. Ah, perdão, a gente vai se relacionar baseado na prevalência dos direitos humanos, na independência nacional, legal, na igualdade entre os estados. Show. No princípio da não intervenção. Beleza? No princípio da autodeterminação dos povos. Legal? Beleza. Meu irmão nosso país, baixa cultura, eu escrevo quatro princípios que são sinônimos. Precisava, só, era só botar independência nacional, não precisava dos quatro. Mas, baixo nível cultural, eu sempre escrevo demais, porque senão o brasileiro não consegue entender. Porém, eu também na relação internacional, vou sempre me pautar pela busca da paz e olha isso aqui, cara. E solução pacífica dos conflitos. Fala pra mim se isso aqui já não estava introduzido aqui. Mais uma vez, nosso poder brilhante legislativo. Solução pacífica dos conflitos. Vou também repudiar qualquer forma de terrorismo ou racismo. Então, eu não vou admitir terrorismo ou racismo. Legal? Cara, quando você não ah, repudia o terrorismo ou racismo, você está na prevalência dos direitos humanos. Então, isso aqui é sinônimo disso também não precisava. Quando eu me pautar na cooperação entre os povos, meu amigo, a gente vai se cooperar uns com os outros, porque somos todos seres humanos. Médicos sem fronteira, Comitê Internacional de Genebra, tudo porque é vida humana. Não precisava também. Segue o baile. E por último, a concessão de asilo político. Meu amigo, asilo político é o respeito à liberdade de cada um ideológico. Mais uma vez, prevalência da existência mínima e da dignidade humana. No entanto, meu poder legislativo brilhante botou 10, quando podia ter posto só 3. Mas segue o baile? Isso aqui eu não quero que seja grave. Isso aqui é muito grande. Quer ver? Vamos ver se com esse conhecimento explanativo em uma horinha, se a gente consegue fazer questões. Vamos ver? Beleza? Deixa eu interagir para saber se vocês estão vivos. Legal? Vai chamando a galera, vai dando like. Beleza? Ah, prospera. Andressa Barbosa, coitado desse irmão, toda hora ele morre nos exemplos. Que é isso, só para dar um exemplo, só para dizer a minha ira, né? De um homicídio culposo, esse meu cidadão de bem. Porque eles querem que os direitos aqui no Brasil sejam só, como é que é? é direito humano é só para humano direito. E eu, nesses 38 anos de vida, eu nunca conheci um humano direito. Todo mundo tem uma, né, um negocinho torto aí. Nem que seja o mindim da mão, ele é meio torto. Então, direito não tem. Legal? Não há um ser humano direito. E outra coisa, que é o direito dos manos. Cuidado que você pode virar um tal de mano. É só você, mais uma vez, matar meu irmão. E aí você vai, porra, Rodrigo, você me desculpa. Você acha mesmo? Que eu vou te desculpar? Que eu vou lembrar que você é um humano direito. Foi pai de família. Foi querer. Eu tava respondendo um nudes. Por isso que eu dirigi e bati. Era muito importante. Não, você não é mega empresário. Você não tem que responder essa mensagem com urgência. Não tem ninguém morrendo. Você está ali de sacanagem mesmo. É só conveniência. Tranquilidade prospera. Tranquilo. Viu como é que dá para falar? Eu, eu acho pior quando a pessoa é assim: ó fala com raiva calmamente. Esse é o serial killer. Eu prefiro extravasar. Porque aí o cara, entendeu? Agora, o cara que fala assim com você, você chega: Oi, bom dia, tudo bem? Eu vou te matar. Você, sai da hora! O cara que está gritando, você deixa. Agora, o cara que chega no seu ouvido e fala: Tudo bom? Você já tomou café? Então, vai ser seu último. Fudeu, meu irmão! Isso é o pior na sua vida. É aquele sereno, é o Bull O Pitbull late, o vira-lata late. pinte que é um rato, falaram que é cachorro, ele acreditou, também late. Deu para entender? Agora, o Terrier não, que é aquele porquinho? Carinha de porquinho, todo bonitinho. Ele vem andando devagar, ó. Aí aquela boca dele lá de tubarão não abre nunca mais. Eu já vi um bordando o meu Pitbull no pescoço, eu e mais dois malandros dando porrada na cabeça e o Pitbull não abria. Aquilo é um cofre, meu irmão. Surreal. E pergunta se late. Nada. Vem, ó, o porquinho, ó, o baby aí. Vai lá. Prospera. Uh, Tiago, você tem irmão? Tem, cara, tem irmão. E cuidado que ele é igual a mim, hein? Né? Porque eu já, o meu irmão já. Ele assiste minhas aulas também. Ele já foi num curso. Aí quando ele chegou por querer me inscrever na aula do professor Rodrigo, a menina da secretaria olhou pra ele e falou: caralho, tu vai se inscrever na tua aula mesmo? Ele, a menina achou que eu era eu me inscrevendo na minha aula. Olha isso. Ela falou, ué, ela não entendeu. Ela pegou o dinheiro assim e falou, ué, você vai pagar uma aula sua? É surreal. Tranquilo? Prospera. Cuidado aí para não falar com meu irmão, hein? Prospera. Vamos lá. Segue o nosso parlamentarismo, Marcelo, exatamente. Vamos interagir com vocês. Professor Caveira, show de bola pior frase da atualidade que só demonstra a miséria humana. Direitos humanos para o humano direito. Cayana, exatamente. Legal, né? A galera esquece na hora do homicídio culposo, do crime culposo e lembra como é. Esquece da realidade do presídio, né? Esquece que mesmo que você, matando sem querer, entrou no presídio e acaba com a sua vida. E aí você não vai me pedir que é trabalhador, porque a lei é para todo mundo. Legal, prospera. Quando vai ter mais vídeos no seu canal, Wesley, em breve a gente já vai fazer. Vamos retomar aquele canal do Prospera lá, que a galera tá pedindo. Quando vai ter mais Não, não é? Prospera, aula top. Muito obrigado. Fala, Charate, segundo não importa, tá assim por aqui, hein, compadre. Tamo junto. Prospera. Vamos fazer a questão? Pode ser. Vamos lá. Ah, vai dando like aí pra mim, por favor. A galera de tribunais deu é muito foco de vocês, mas quem puder dar uma ajuda aí pro amigo, tá valendo um carro zero quilômetro aí, né? E aí vocês vão lá no site do Alfacom, tem uma listinha de aula ah, de professor Caveira. A minha aula serve para vocês porque ali é uma aula de uma hora que cada professor fez, pra, é uma promoção que aqui o Alfacom tá fazendo. E aí o mais destacado, que tiver mais curtidas, mais visualizações, pode ganhar um carro zero quilômetro. Então vai lá, dá uma ajudada, visualiza, divulga, e a aula tá bem genérica. Lá eu falo para você essas opiniões. Eu falo para você quem é brasileiro, quem é cidadão e quem é o tal do réu que a galera tanto critica, que a lei beneficia o réu, lá eu explico um pouquinho, tá bem legal, sempre polêmica, né? Eu sou meio acelerado, você já tá ligado. Mas pode divulgar, divulga pro seu primo, para sua irmã, para sua avó, para seu avô, né? Bota aquele debate na família legal do almoço de domingo, todo mundo tacando coxa de frango um no outro, tacando a farofa na cara um do outro, porque a discussão política no Brasil tá nesse nível. Tranquilidade, mas divulga lá, uh, professor Caveira. E aí você pode divulgar e dar o like. Eu quero chegar em 30 mil visualizações e 3 mil likes. Já estamos em 1.700 likes, chegar a 3 mil é mole, mas eu tô ali na casa de quase 11 mil visualizações. Quero chegar nas 30 mil, beleza? Porque tem professor que não tem perfil de caveira e tá achando que pode ser caveira. Enfim, teve um amigo aqui que falou que não gosta do nome caveira. Cara, só cuidado com o preconceito, o pejorativismo da caveira. Uh, por exemplo, no país mexicano, a caveira tem uma outra cultura né, e uma representação nacional né, de respeito àquela caveira, que até ganhou várias camisas, que é a caveira mexicana, e a relação do povo com a morte, né, com aquela questão de aceitar a perda, faz, praço, faz parte do processo evolutivo. Então a caveira não tem só essa leitura da morte pejorativa, ela tem também da morte de você encarar um processo vital, e aí você. É bem legal a história da caveira na cultura mexicana. Então você pode escolher qual delas você quer, beleza? Cuidado aí que a caveira também não é só o lado pejorativo. Tamo junto. Vai ter solo no Sou Mais Tribunais? Ério, vai ter sim, tá? Vinícius Rodrigues, meu grande parceiro, coordenador, já anunciou. E meu amigo, a voz do povo é a voz de Deus. Não vai com esse negócio que a ah, Rodrigo é perfil. Ca...". Nada disso. Eu dou aula em policiais, dou aula em MP, já dei aula para militar. Não tem essa. Eu sou bacharel em direito. Eu dou aula em qualquer lugar, em qualquer perfil. Não tem essa. Ah, mas eu não gosto do seu perfil. Legal, aproveita meu conhecimento. Legal, que eu garanto a você que é eficaz para a prova. Quer aprovar? Eu te provo agora. Peguei questões aleatórias, não selecionei. Eu botei princípios, FCC, vem que vem. Peguei tribunais. Aí, para princípios, eu não achei muitas. Então, me desculpa, eu tive que pegar fora de tribunais. Mas, vamos embora. Prospera comigo. Ó, deixa eu botar aqui na tela. Uh, tá na tela, meu parceiro? Tá, né? Tá, calma aí. Vamos lá. Tá na primeira? Tá. Vamos lá. Posso fazer questões com vocês? Deixa eu só dar uma golinha aqui na água aqui que a garganta do tio já tá indo para casa do né? Prospera. Ah, tem, tem tempo, tem tempo. Vamos lá. Ó, infelizmente me desculpem, tá? Mas essa foi a mais recente que eu achei. Ah, claro que na hora tem várias. Só que tem algumas que saem um pouquinho do seu nível. Então você aluno aí na hora que vai estudar questões, site, cara, muito cuidado. É prova de técnico, prova de analista, prova de oficial, prova de OAB, porra, letra de lei que é doutrina, doutrina resumida tá? Vai por mim. Se você quiser ler manual, jurisprudência pra caramba, vai atrasar seu estudo, você não vai entender. Ah, eu quero ficar fazendo questão de juiz. Vai atrasar o seu estudo. Pô, tem site de questão, tem questão pra caramba. Não tem necessidade, você vai passar pela repetição. Você não vai passar pelo aprofundamento. Vai por mim. É que tem professor maluco, quer fazer módulo de 40 aulas de administrativo, quer que você faça 40 de... Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Ou o professor admite o seu papel de coadjuvante, ou vai ficar atrapalhando aluno. E pode reparar, professor, o que é 40? Isso é o ideal, concordo? Mas porra, vai fazer uma faculdade de Direito. Para concurso não dá tempo. Ah, o cara mandou ler manual. Garanto, não dá tempo. Pega obras resumidas, legal? É que eu tô aqui, mas tem editoras, cata lá joga sinopse. Vão aparecer vários resumos, tá? Prospera comigo. Vamos na número 1 aí, vamos ver se a gente consegue responder? Vamos embora. Olha o que está escrito aí, caneta habilitada? Tá, né? Tá. Ó, segundo o artigo 4 da Constituição Federal Brasileira, então olha para cá, eu tô no artigo 4. O que, que eu quero que você já remonte? Aquela visualização do quadro. Aquele quadro tem que estar tá uma foto na sua cabeça. Você já sabe que 4 então é princípio internacional. Tudo bem até aqui? Ah, segundo o artigo 4 da Constituição, a República Federativa rege nas suas relações internacionais por diversos princípios, não sendo um dele Independência nacional, autodeterminação dos povos, não intervenção, concessão de asilo político, opa, parou. Tem a garantia do desenvolvimento nacional. Se você lembrar garantia, é um dos verbos. É o tal do garantir. Então a garantia não é um princípio internacional. A garantia do, do desenvolvimento nacional é um objetivo. De onde, Rodrigo? Ali do artigo 3 Então aqui, ó, meu irmão, não precisa gravar. Você faz por eliminação. Tranquilidade? Ó, gravou a palavra garantia, que eu até te falei. Quando a banca quer elaborar muita questão, ela tira o verbo e bota um substantivo. Acabou. Tranquilidade? Gabarito, letra A. FCC de 2019 da Prefeitura de Recife. Tranquilidade? Não, só me perdoem que eu não lembro nem o cargo que é, mas, salvo engano, é, poder, é nível superior. Tranquilo? Prospera. Uma outra da FCC de 2018, CIAD do Amapá. Ah. O título 1 um da Constituição, título 1 um é o título dos princípios, trata dos princípios e objetivos, incluindo dentre esses A. Vamos lá. Democracia como princípio de regência das relações internacionais? Não, não apareceu democracia ali. Ah, da República Federativa? Não, democracia não apareceu ali. Lembra que democracia não aparece nem nos fundamentos. Democracia é o nosso regime político. Show. Garantia do desenvolvimento nacional como objetivo. Olha que interessante. Questão de 2019 da FCC, acabamos de fazer, perguntava o gabarito sobre a garantia do desenvolvimento sendo um objetivo, ou não sendo um princípio internacional. O gabarito da questão de 2018 é o mesmo, irmão. Aí nego fala, não, porque tribunal, é a FCC, muito difícil, nossa de. Porra, meu irmão, pelo amor de Deus, isso que você precisa de jurisprudência? isso que você precisa de doutrina? Vá... Pelo amor de Deus, vai pelo feijão com arroz. Depois você pega lá o seu filé mignon no molho madeira. Começa pelo feijão com arroz. Cuidado. Prospera a soberania e construção de uma sociedade livre, e justa e solidária. Como objetivo, parou. Olha o que, que eu mandei. O SO é o do Sociedade de Valplu. Você já gravou que o Sociedade de Valplu é fundamento, então ele não pode ser objetivo. Pronto. É a sua boia. Letra B. Prevalência dos direitos humanos como. Parou fundamento é Sociedad e Valplu. Tem pre ali? É Sociedad e Valplu. Não tem o pré, você já sabe que não é. Rodrigo, eu nem sabia que prevalência era princípio internacional. Não precisa. Eu mandei você gravar Soci de Valplu. Já sabia que a letra D não podia ser. Letra E, cidadania como princípio de regência. Gente, o C si é o Soci de Valplu. Já gravou o C, si, já sabe que não é princípio internacional. Tá vendo como é que o Sociedad e Valplu é que te salva? Acabou, meu irmão. Não se estressa. Não vai em funk, não vai em mnemônico, não vai Pega esses mnemônicos universais. Se agarra nele. Agora, pô, vai ficar cantando musiquinha dos outros? Isso não é The Voice, meu irmão. Dá logo na cadeirada no professor. Tô brincando, tô não. Prospera. Ao dispor sobre a titularidade e forma de exercício do poder político, a Constituição estabelece que todo poder emana, aí, do povo, que o exerce apenas diretamente. Não. A nossa democracia, ela é direta com plebiscito e referendo, e ela é indireta através ali dos nossos representantes eleitos. Então ela não é apenas diretamente. Tranquilidade. Posso só deixar uma dica para você na hora da prova, como cai direitos políticos, não confunde. Voto não é democracia. Voto é exercício de um direito político. O voto ele sempre será direto, mesmo na democracia indireta. Então, quando você vai votar, em plebiscito, referendo, você está votando diretamente na democracia direta. Quando você vota para representante, você está votando diretamente, pelo amor de Deus. A democracia indireta não é o voto indireto. O voto é a cláusula pétrea, é sempre direto, personalíssimo. Não cabe nem por procuração. Você está ligado. Quando você está fora do seu estado, você tem que justificar. Então, o voto é direto votou para um deputado federal, para um senador, ele tá te representando. Não é você que tá lá diretamente na democracia, mas essa democracia é que é indireta. O voto, pelo amor de Deus, é sempre direto. Tranquilidade, prospera para mim. Ah, ela emana dos cidadãos. Não, cara, perdão. Cidadãos não. Cidadãos é apenas quem tem direitos políticos. Eu falei ali a cidadania. Então ele não emana somente dos cidadãos. Tranquilo. Prospera ela emana do povo que o exerce diretamente por meio do voto direto e secreto. E indiretamente, quando autorizado pelo Estado, claro que não. A nosso exercício indireto é a regra, eleições, a gente tem direito de participar, lógico que não. Emana do povo que o exerce por meio dos representantes eleitos ou diretamente nos tempos. Porra, gabarito, letra D. Tranquilidade até aqui ou não? beleza? Dos cidadãos que o exercem diretamente por meio do voto direto secreto e excepcionalmente indireto por meio das eleições, não. As eleições não são indiretas, as eleições são diretas. O que é indireto é o um mandato representativo. Ali é que é a indireto. É ali que o cara tá no meu nome de maneira indireta. Eu dei um mandato para ele. Eu dei uma procuração. O voto é uma procuração. Tranquilidade. É Prospera para mim então para número 4. Tranquilidade aí no seu material? tá dando para acompanhar? Beleza. A Defensoria é instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, incumbindo-lhe prestar gratuita assistência jurídica e extrajudicial aos necessitados, compreendendo a orientação, postulação e defesa de seus direitos e interesses em todos os graus de jurisdição. Essa incumbência é compatível com o propósito da Constituição de construir. Apareceu o verbo. O que, que é verbo mesmo, hein? Sem olhar a questão. O que, que eu falei para você? Verbo era um objetivo. Será que tem um objetivo? Já tem. Mas vamos lá. Construir uma sociedade livre e justa e solidária. Esse propósito está inserido na lei maior como um, olha para cá, objetivo fundamental. Estudou ou não estudou comigo isso aí? Dá ou não dá para você fazer as questões com o Sossi de Valplu e os verbos do objetivo? Tranquilidade, prospera para mim. Para última aí, conseguir arrumar uma finalmente de TRT 2018. à a luz do que dispõe a Constituição quanto aos seus princípios. E vamos lá. Todo poder emana de Deus, porra, pelo amor de Deus. Ainda que tenha uma galera que queira, não é assim, beleza? Legal? Hum. São poderes da União, independentes e harmônicos entre si. Pô, aqui, eu tô falando, isso cai. Aí nem eu quero falar que a FCC é a banca mais difícil. Ah, vá pro inferno. Aqui, Legislativo, Executivo, Judiciário e Moderador. Meu irmão, pelo amor de Deus, errada a questão. Constituem, dentre outros objetivos fundamentais da República Federativa. Aqui, cara, Valor Social do Trabalho. O que que é o Val? É o Soci de Valplu. É um dos fundamentos. Então, não é objetivo. Tranquilidade, a República Federativa do Brasil buscará integração econômica, política, social e cultural, visando a formação de uma comunidade. Cara, correto. Essa aqui é a previsão do artigo 4o, parágrafo único da Constituição Federal, que é o nosso famoso Mercosul. Tranquilidade? Vamos ver. Aí o Rodrigo não liu o parágrafo único. Tá, vamos ver se a gente responde a letra E. A República Federativa do Brasil tem como um de seus fundamentos, você gravou o seu de Valplu. E agora vamos ver. A cooperação. Tem co aqui no sócio de Valplu, Então você já sabia. Você fazia a letra D por eliminação. Então não tem caô. Deu para pegar princípios ou não deu? Lembrando que o primeiro ponto você já matou dois pontos da prova: introdução a princípios e introdução à organização estadual. É, perdão, organização do Estado. Tranquilidade? Deixa eu ver aqui como vocês estão. Legal. E a gente vai interagir para a gente poder dar sequência. Uh, aqui na nossa aula, tá tranquilo aí ou não? Beleza, muito obrigado pela presença de todos vocês, é, agradecer não acabou não, fica aí, calma, tem meia hora ainda de aula aí, calma aí, uh, e vamos com tudo, prospera, uh, vambora, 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 Marise Vieira, boa noite, se professor de verdade, sabe demais, para, pô, obrigado Marise, obrigado, tranquilo, muito obrigado. Uh, é sim, senhorita. Aí está o porque o Alfocó é da América Latina. Muito obrigado, Monitor, também. Uh, show de bola, prospera. Muito obrigado, Marisa. Tô brincando, tô não, tamo junto. Uh, João Levi, muito bom. Lucas Silva botou um A. A o que? Letrinha da lei. Gabriel, questão de FCC, meu amigo. Eu não invento questões. E aí vai uma dica para vocês. Uh, aluno geralmente é tarado em questão. Não, quero questão, quero questão, quero questão. Meu amigo, eu acabei de te provar. Caiu 2019, caiu 2018. Se eu pegar 2017, vai cair também. Se pegar 2016, vai cair. Você não vai passar por variedade de questões. Entrou em site de questão inédita, foge. Foge disso, tá? Professor, às vezes, quer inventar questão, é da cabeça dele. Fazer questão tem que pensar em todas as possibilidades. Não faça questões inéditas. Porque aí tem essas coisas, essas palhaçadas, que tem muito. Cara, infelizmente, eu vejo isso muito. Aulão da premonição. Eu não. Cara, professor que vem dizendo que deu o um gabarito da questão, eu fico pra morrer, que eu falo, caralho. Se você não desse a questão, é que você tinha que vir se justificar. Se você deu, você fez menos que o seu trabalho. E você não trabalhou de graça. Você foi pago para isso. Não é verdade? Aí o, o cara fica querendo fazer questão inédita Para ver se acerta questões. Pelo amor de Deus. Nisso o aluno vai fazendo uma porrada de questão mal elaborada, mal redigida, mal gabaritada. Fica ligado. Cara, você não vai passar pelo aprofundamento. Você vai passar pela exaustão da repetição. Tranquilidade, é pegou umas aulas básicas, faz uma sinopse no máximo, um resumo de direito administrativo, uma sinopse de direito administrativo que é para te ajudar, um autor com credibilidade, uma editora com credibilidade. Tem vários hoje no mercado legal. Para com essa parada de ficar material de mil páginas, 150 páginas de um top, Tá maluco? Nego, tá dando aula pra quê, brother? Pra técnico de tribunal? Tu vai ler 150 páginas de um material? Pelo amor de Deus, você pega um resumo aí de qualidade assinópria, você mata um ponto em 30, 40 páginas, que a página é menor e você vai ficar muito mais saudável, com muito mais disposição para tentar muito mais tribunais. Nego, tá retardado da cabeça? Aí é que tá o que eu condeno. O cara quer criar o problema para vender a solução. Bota um aluno desgastado, exaustivo, convence o cara que a prova de tribunais é difícil, que só cai atualização, uma tirada do caramba, não sabe que dá para fazer um estudo seco, direto e aí o cara fica perdendo tempo e fica atrás de neguinho, fica seguindo, ah, vá pro inferno meu irmão, sem condições Tranquilidade, ou o professor admite o seu papel de coadjuvante, ou não vem, ah, fica postando mensagem de aluno que aprovou. Ai, olha como é que eu sou fundamental. Porra nenhuma, fundamental o quê, meu irmão? Quem faz são vocês, 80% do trabalho de vocês, sempre que eu sou concurseiro. 80% fui eu em casa lá, sozinha, abdicando de final de semana. Com 19 anos eu passei para MP. Pô, tava no auge ali, 18 anos, todo mundo saindo, todo mundo querendo curtir. O 18%, meu irmão já tinha 20, de carrinho, saindo, fazendo noitada, ali aquela fase que você quer namorar que a sair tá na porra fiquei e eu fui maluco tá eu fui o cara mais insano da face da terra eu fiz vestibular para federal e o concurso público junto eu sou retardado tá eu, eu quis lá eu quis acelerar eu, eu te... já deu para perceber que eu sou acelerado né eu quero acelerar as fases do processo aí eu já quis logo ficar empregado me formar já empregado tranquilidade mas cuidado prospera William Santos, ah, vamos lá, eu sou o aluno sou mais, estou feliz porque vai dar aula de constitucional. Wagner, tamo lá. Vinícius já me anunciou, Evandro também. Meu irmão, quem manda aqui é patrão. Patrão falou, eu tô, onde ele quiser, tem essa norma, tá maluco? Constitucional é comigo, não tem essa. Tem que focar naquilo que dá certo. João Paulo, exatamente, meu parceiro. Ah, William Santos está mandando gracinha aqui. Ele falou: o William virou. Ah, vou ter que zoar. O William, foi mal. Você deu o um pitaco na aula do professor errado. O William tá falando aqui: o Mion virou professor, volta pro legendário. Porra! É piada de cursinho, você é aluno do ensino médio, hein, ô malandro? Ô oh, olha... oh, William, não foge não, é você mesmo, é, vamos rir, não, não tira não, monitor, deixa a mensagem dele aí, ô oh, William, ô oh, oh, do retardo, ô, oh, vem cá, não, deixa ele aí, cadê o retardo? Ô, oh, é piada, ô oh, cara, você quer que eu ria, hein, ô viado, tá valendo 4 mil reais, 5 mil reais essa aula, você vai fazer piadinha, hein, ô débil, hein, ô mongoloide? Cara, piadinha aqui. Quer mandar uma piada mais engraçada, não? Manda aí, que aqui é aula de piada, é aula de redação. Vai, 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 que eu vou rir. Débio mental do caralho. Prospera. Vamos com tudo. Ele é grosso, não, não sou não. É aula de tribunais aqui. É sério o bagulho. Tribunal não é perfil sério, então tem que ser sério. Não pode fazer piadas. Imagina, você tá no cartório e falou: juiz. excelência. se parece o Papai Noel. Tá demitido, arrombado. Sai, vaza. Ainda vai estar tá preso por desacato animal. Prospera, prospera. Vamos com tudo. Aí, ó, tô zoando, hein? Tu acha mesmo? Prospera, tamo com tudo. ele podia ter ficado sem essa. Aqui não é lugar de piada, irmão. Valendo 7 mil. Você vai brincar. Vai lá fazer piada no juiz e cuidado. Não faz essa piada na rua, não, que tu toma uma varei na cara, hein? Um. Prospera. Lembra que os dois são jecrin, tá? Injúria, piadinha é jecrin e lesão corporal também, tá? Os dois têm transação penal. Cuidado aí com essa é brincadeira. Fica quem quer, Renan. Tá de sacanagem, estamos aqui pra passar. Piada vai pra prata, mas pode. É, exatamente. Mas pode deixar o malandro aí. Cadê ele? Saiu, coitado. Hein, William? Volta aí, William. Faz mais uma piada. Hein? Vocês querem parar a aula pro William fazer piada? Piada? Ô, William, volta aí, porta dos fundos. Chega aí. Vem fazer piada, querido. Aí, tamo junto. Tairão, você é sensacional, muito obrigado, professor. Isso aí, professor. Fica quem quer, Renan. Tamo junto, meu irmão. Caveira não é pra quem quer. Mas, William, daqui a pouco vai soltar mais uma piadinha pra gente, não vai, não, William? Hein? Vai fazer aquele trocadilho? Hein? Faz aí pra gente, tranquilo, que a gente se amarra. Chega junto, meu parceiro. Valendo 7 mil reais, bro. Na escola até ia, porque valia só média 7, uma estrelinha no caderno. Aí você podia fazer essas brincadeiras, tacar papel nos outros. Lá no Pedro II, eu estudei no Colégio Federal. Eu estudei na quinta série com um nego de 18 anos. Índice de reprovação altíssimo. Então, lá você fazia uma piadinha dessa. Uma correntada na cara. Surreal. Fui criado mesmo na marginalidade. Ah, um. Prospera. Ai, que grosseria. Não, é injúria. Crime de gecrim e tem lesão corporal. Cada um escolhe o brinquedo que quer. Prospera. Caveira, caveira, meu capitão. Tamo junto. Prospera. Ah, prospera. Ah, muito obrigado, João. Galera, dá uma olhadinha lá na aula do professor Caveira. Legal, não esquece agora lá, professor Caveira, tem uma hora de cada um. Tem de português, tem de matemática, tem de direito, tem uma porrada de aula. Tem a minha lá, dá o like, deixa a visualização, discute lá, pode, uh, pode botar o vídeo, tranquilidade. E Tyrone, estamos esperando você não Sou mais, Tamo junto. Gente, olha só. Deixa eu aproveitar, eu tenho mais 20 minutos. Não é isso, câmera? 20 minutos. Show. Então vamos tentar rentabilizar esses 20 minutos pra gente, né? Deixa eu ver se rolou mais uma piadinha. Acho que não, né? Graças a Deus. Tranquilo. Prospera. Depois o cara vem no Instagram pedir desculpa. Não tem problema. É porque eu não tenho paciência, não. Tranquilidade. Prospera para mim. Eu falo isso pro meu filho, cara. Meu filho começa a zoar os outros e fala: ó. Oh. Não os outros, não, meu irmão. Depois que inventaram o jiu-jitsu, tem uns um molequinhos de 50 quilos que mete a porrada, te leva embrulhado pra casa, te entrega dentro de uma caixa de presente. Falei, não fica com essa coisa de brincadeirinha, não. que do mesmo jeito que você tá zoando o cara, o cara pode te dar um botadão nos corno E o cara vai estar tá certo. Que, ah, porque eu tava brincando. Mas o cara não quer brincadeira. De onde que você tirou a ideia que você pode brincar? Ah, a galera é maluca, brother. Tá louco. Prospera. Tamo junto. Prospera, Bacá... Porra, eu vi as para-samurai, mas apagaram... Essa monitorada é muito rápida, não dá tempo de ler... Ah, tá aqui... E corta o dedo desse arrombado... Primo, show de bola... Não precisa cortar o dedo não, deixa ele digitar aí... Prospera... Parabéns, professor, atento na aula... Tamo junto, meu parceiro... Sempre... Vai chamando a galera... Flamengo, prospera... Prospera muito demais... Pede para sair, 06... Tamo junto... Ah, ó, muito obrigado pela presença de vocês... Vamos chegando... Gente, vambora otimizar esses 20 minutos? E aí, como é que eu vou fazer? Repara que aí no seu material... Uh, o outro bloco de questões é de artigo 5o. Pô, artigo 5o, cara, são três a... aulas? É... Ah, não sei de cabeça aqui, mas deve ser umas. Sã, fiz o carol na minha matriz, tem acho que 7, 8 aulas só de artigo 5, né? Porque você tem todo o artigo 5 ali, então você precisa de uns 4 blocos, 5 blocos, e mais uns 2, 3 ali para remédios constitucionais. Então o artigo 5 é muito grande, tá? A gente faz esplanado, é, cauteloso. Mas o que a gente vai fazer aqui? Vamos pegar só questão FCC. No artigo 5, graças a Deus eu consegui só questões de tribunais. E aí, meu amigo, letra de lei, tá? De, da 6 até a 14, dá quantas? 9, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 9 questões, que é 6 contas, né? Então, são 9 questões. De 9, uma dessas... Op... Então, cuidado, tá? Porque aqui são 9 vezes 5. Então, agora você tem 45 assertivas para analisar. Então, parece que são poucas, mas você vai analisar 45 assertivas. E nessas aqui, só teve uma de jurisprudência. Aí vem o professor falando que você tem que saber jurisprudência. O que você tem que fazer com esse professor? Além de dar uma barra de ferro na cabeça dele, mas dá aqui bem na altura do supercílio, só pra ele ficar com aquele olho inchadão, pra ele nunca mais falar besteira. Tranquilidade? Primeira coisa, começa a perguntar, professor, o senhor passou pra quê mesmo? Só pra ver o que, que ele tá mandando você ler jurisprudência. Prospera. A parada aqui é a seguinte, ó. Artigo 5, eu vou fazer assim: eu vou jogar vocês na tela, pode ser, de exercício, uh, e aí a gente vai vendo o que vai aparecendo e eu vou jogando no quadro. Aí meu câmera, vai, eu vou jogar aqui agora na questão. Legal. E depois eu volto para vocês. Uh, mas aí tu consegue me jogar, né, malandro? Não preciso aqui voltar na tela, não. Então eu vou analisar. Cadê? Próxima questão. É a 6, não é isso? É. Show de bola. TRF da terceira região uh, do ano passado. E eu fiz uma, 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 uma aula desse, desse TRF aqui. Pablo. Viúvo, ah, essa aqui tá tranquilo, não vou botar no quadro não, porque essa aqui é tranquila, ó. Pablo Viúvo estrangeiro, viúvo estrangeiro, faleceu em sua terra natal, onde era domiciliado, legal? Deixando dois únicos filhos, Marina Brasileira e Gabriel Nato. Em conformidade com a Constituição Federal de 88, a sucessão dos imóveis de Pablo situado no Brasil será regulada aí, cuidado. A sucessão, isso aqui é direito de propriedade. Dizendo o seguinte: a sucessão de bens do estrangeiro aqui no país ela será regulada pela lei brasileira. A única exceção é se essa lei for, a lei estrangeira, for mais benéfica para os caras. Então, por exemplo, uma. Rodrigo, mas como assim uma lei estrangeira pode ser mais benéfica? Ué, tributação, legal, a perda na partilha, do processo de inventário, né? Que tem custa, que tem que perder alguma coisa, o leilão, alguma dívida. Então a lei estrangeira pode ser mais benéfica nesse sentido. Tranquilidade? Então, olha só. Pela lei pessoal de Pablo, não. A lei pessoal de Pablo é a lei estrangeira. Então, essa não é a regra. Ah, sempre. Aí é que tá, o erro é esse aqui. Sempre pela lei brasileira, não. Eu tenho a exceção. Sempre pela lei pessoal, não é o contrário. Não é pela lei de Pablo. A regra é pela lei brasileira, porque é direito de herança, propriedade nossa. Então tem que ser regulada pela lei daqui. Na letra D aparecia, pela lei brasileira, salvo-se a lei pessoal de Pablo. O que, que a FCC botou de difícil? Lei pessoal do Pablo. Se você sabe que Pablo é estrangeiro, a lei pessoal dele é uma lei estrangeira. Isso não é difícil. Isso é só você ler. Gabarito letra D. Tranquilidade e a letra E, sempre pela lei pessoal de Pablo começa pela exceção, tá errado. Tranquilidade prospera. Aqui eu vou precisar entrar no quadro. Vamos lá. Número 7. E, rapaz, sem querer eu deixei de botar o referencial da questão aí. Bom, prospera Considere as seguintes afirmações à luz do que dispõe a Constituição Federal dos Direitos e Garantias Fundamentais. O preso será informado de seus direitos entre os quais de permanecer calado. Beleza. Uh, perdão, apertei um botão aqui. O preso será informado dos seus direitos entre os códigos de permanência calado, sendo-lhes assegurada assistência da. Perdão, da família e do advogado. Show de bola. Vou botar já já isso no quadro para você. Ninguém será preso se em flagrante delito ou por ordem escrita fundamentada da autoridade judiciária competente, salvo nos casos de transgressão militar ou crime propriamente militar, definidos em lei. Correto também. Conceder-se a mandado de segurança, sempre que. Aí não. A falta de norma não é mandado de segurança. É mandado de quê? De injunção. Sim ou não? Tranquilidade? Qualquer cidadão é parte legítima para propor a ação civil pública, não, cara. Ação o quê? Popular. A ação civil pública são outros legitimados. Tranquilidade. E a todos, no âmbito judicial e administrativos, são assegurados a razoável duração e os meios que garantam a sua celeridade. Correto também. Gabarito letra B de bola. Tranquilidade. Então é o gabarito 1, 2 e 5. Aí. Tranquilidade. Quer ver o um negócio? Tenho 15 minutos. Posso, já que apareceu o direito do preso permanecer calado. Quer que eu deixe aqui um conjunto de dispositivos do artigo 5 para você? Olha um dispositivo que é bem interessante. É isso aqui, ó. Quando cair direitos e deveres individuais e coletivos, lá no artigo 5 legal, não esquece que tem um direito aqui que ele tem um desdobramento muito extenso. Qual é a liberdade de locomoção? Então, se você quiser falar sobre a liberdade de locomoção, Olha como é que a liberdade de locomoção para você. A liberdade, isso aqui tudo tá no nosso ou mais, tá? Atualizado, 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 totalizado, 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 totalizado. Totalizado, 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 atualizado, totalizado, totalizado, atualizado. totalizado. Pronto. Ó, aqui foi até uma remixagem aí, beleza? Então, ó, aqui é, liberdade de locomoção é o meu artigo 5º, inciso 15. Tranquilidade, prospera para mim. O artigo 5 o perdão o artigo 5 15 ele traz a liberdade de locomoção para você assim ó em quatro pedaços ele fala o que é a locomoção onde você tem a locomoção quando você tem a locomoção e com o que você tem a locomoção legal aí olha que loucura Cuidado com o mito. Você fala para mim que locomoção é direito de ir e vir. Não é. O 15 fala: é livre qualquer pessoa para, no território nacional, em tempo de paz, nele entrar, dele sair ou nele permanecer. Então aqui, ó, é o direito de ir, vir e ficar. Legal? Não é só direito de ir e vir. É o direito também de permanecer. Onde? Em território nacional. Legal? Show de bola. Quando cuidado não é sempre, é apenas em tempo de paz, com o que? Aí é que está. Ele é um direito individual, Rodrigo? É, só que ele também, às vezes, ganha um viés patrimonial. Porque eu falei, é livre qualquer pessoa para no território nacional ah, em tempo de paz, nele entrar, dele sair ou nele permanecer, inclusive <coughs> com os seus bens. Então, aqui, cuidado que eu já vi isso em prova. O direito à locomoção às vezes pode ganhar o viés patrimonial. Você acha que vão te perguntar isso na prova? Negativo. Apareceu aí para você uma das hipóteses de prisão no Brasil. Então aqui, ó, você tem a exceção dessa liberdade de locomoção é a sua famosa prisão. Como é que é essa prisão? Aí agora, ó, te dei um inciso, vou te dar mais dois. A prisão, você vai ter três espécies de prisão no Brasil. Você tem a prisão penal, você tem a prisão militar e você tem a prisão civil. Tudo bem até aqui ou não? Show de bola. Aí você não esquece que a prisão penal, ela vem no 61, a prisão militar, ela vem no 61 e a prisão civil, ela vem no 67. Tudo bem? Aí vem aqui, ó. Prisão penal é aquela que você vai ser preso em flagrante ou por ordem escrita e fundamentada de quem? Da autoridade judicial. Tudo bem? A militar é aquela em que você vai ser preso por crime ou por transgressão militar. Sabe o que é uma transgressão militar? Transgressão é aquela prisão disciplinar que o né, o soldado lá chega lá com o turno sujo o cabo, aí o superior hierarco dele manda ele ficar no quartel. Aquilo é uma espécie de detenção e ele fica com a sua liberdade de locomoção restrita. E não esqueçam aí que caiu na FCC. No dispositivo do 67, diz que ninguém será preso por dívida salvo o depositário infiel e o devedor né o inadimplente voluntário e inexcusável da pensão alimentícia não esquece que aqui você tem que fazer sempre a obs da súmula vinculante 25 do Supremo Tribunal Federal onde eu não autorizo mais a prisão do depositário infiel então você fica cuidado a súmula não revogou ela não revoga, ela tira apenas a aplicabilidade. O texto está lá no 67. Adianta você achar que aquilo revogou. Questão de prova pegadinha. Então ela não revogou, ela tirou a aplicabilidade. Aí eu deixei apenas a prisão por dívida da pensão alimentícia. O que eu tenho medo é que ninguém lê um detalhe no, na questão do dispositivo. Eu não falo que é dívida de pensão da prisão. Eu tenho requisito dessa dívida. Ele fala lá que essa dívida da pensão alimentícia. Tem que ser uma dívida voluntária e inexcusável. Tranquilidade até aqui ou não? Beleza. Cuidado, é querer não pagar e não ter desculpa. Então não é estar devendo pensão que vai dar, que vai dar prisão, tudo bem? O que, que você reparou? Do a 61 eu pulei para o 67. O que, que tem no meio deles as garantias da prisão? Então, não basta você prender, não basta estar nas hipóteses. Você tem que ter o quê? O respeito às garantias da prisão. Legal? Você vai ter cinco garantias, mais cinco dispositivos. Então, aqui você vai ter o 62, o 63, o 64, perdão, o 65 e o 66. Tranquilidade até aqui ou não? prospera pra para mim no 62 você vai ter o direito que toda prisão deverá ser o seu que imediatamente comunicada e aí você tem comunicação imediata para quem para o juiz e para uma pessoa da família como vocês vão fazer TJ para vocês cair processo penal então fica ligado que aqui tem uma pegadinha no quinto 62 da Constituição a comunicação é juiz e família agora essa comunicação, bota uma OBS aí no seu material, de acordo com o artigo, olha para cá, 306 do CPP, essa comunicação fica maior. Ela tem que ser ao juiz, ao MP e à pessoa da família. Então, na hora da sua prova, meu amigo, vai depender onde ela vai cair. No constitucional, é juiz e família. No processo penal, é juiz, MP e família. Deu pra entender isso aí? Fica ligado no seu enunciado da prova. Não basta comunicar a prisão, pelo amor de Deus, tá? Não é em 24 horas, é imediatamente, tranquilo? Aí, como para você cair processo penal, não esquece: em 24 horas não é a comunicação da prisão, é a remessa do APF ou do Alto de Prisão em Flagrante. Cara, eu trabalho no MP. Todo santo dia chega um bloquinho, um grampiadinho de comunicação da prisão. Em outra oportunidade eu recebo os autos de prisão em flagrante. Lembrando que eu sou lotado em promotoria de g não tem prisão em flagrante, mas a gente acumula atribuição de violência doméstica. Todo dia eu tenho comunicação de prisão com o APF. Não é a mesma coisa. Tranquilidade prospera. No 63, você vai ter o direito o quê? Caiu aí para vocês. Todo preso terá o direito de permanecer calado que eu chamo de direito ao silêncio. E ele também vai ter direito, caiu aí na sua prova, o direito à assistência da família e de um quê? Advogado. Show de bola. No 64, ele fala assim, olha, todo preso terá direito à identificação, aí ele fala assim, olha, dos responsáveis pela sua o quê? Prisão e pelo seu interrogatório legal ou não. Show de bola? Beleza. No 65, ele fala da clássica prisão ilegal. Ele fala: "Olha, quando a prisão for ilegal, você vai ter direito ao relaxamento da prisão. Legal? Perdão, relaxamento. E para vocês que cai processo penal, fica ligado aqui que quando a prisão for legal, aí ele tem o direito de responder em liberdade. Qual é o nome desse instituto quando você responde em liberdade? É a liberdade, exatamente, provisória. Então, quando a prisão for legal, aí o caboclo vai ter direito o que? A responder em liberdade, que eu chamo de liberdade provisória. Sim ou não até aqui? Não. Não esquece da última informação, que essa prisão ela pode ser com ou sem o que? Fiança. Tudo bem até aqui? Não. Se você foi preso fora das hipóteses e não respeitar as garantias, você tem direito a tomar um remédio para remediar a situação, que é o nosso famoso remédio do habeas corpus. Sim ou não? Na sequência, você não leu? 6167, pegou o miolo do 62 ao 66, chuta onde vem o habeas corpus. Logo na sequência, no 68. Tranquilidade até aqui. Bom, deixei aí oito incisos aí para vocês. Meu câmera vai dar o print aí. Tem como pegar aí? Pegou pra galera aí? Dá o print aí pra rapaziada. Porra, que enquadramento aí, meu parceiro. Porra. Vou, vou, vou expor essa foto aí no Museu de Nova York. Vou dar uma assinada ali, dar uma pincelada ali de tinta no final. Vou botar. Como fala meu filho? Vou botar Romero e Brito. É o Romero e Brito? Romero e Brito. Prospera então. Tá resolvida aí a questão. Dá tempo de mais uma? Dá, meu amigo. Claro. Opa! Já apareceu aqui. Qual é a expressão, fixar a cota, associação. Ih, show! Vou aproveitar esses cinco minutos. Posso passar um pouquinho, não posso não? Traz um pouquinho. Ó, deixa eu fazer aqui mais um. Deixa eu ver aqui. Vou precisar de quadro. Não, cabe ali, cabe ali, cabe ali, cabe ali, cabe ali. Ó, deixa eu só interagir aqui, presta rapidinho, só pra galera ver. Só quero trabalhar a liberdade de expressão, que aí também eu deixo mais, como a gente, né, falou pouco, a manter. Tá. Deixa eu só ver como é que vocês estão aí. Se tá tudo bem, tá todo mundo vivo. Tão vivo aí, brother? Tão vivo? Show, né? Prospera. Paranã, ah, paranã. Cadê mesmo? Porra, esse maluco falou demais, cara. Me banir, que é isso? Mano? Caralho, o cara tá. Eita, tem um maluco aqui que tá desabafando. Prospera. É. Enfim. Não vou nem brincar, que eu não sei né, se tá num problema muito sério. Caralho. Ah, tem um negócio brabo aí. Prospera. Ah, vamos lá. Vai dando like aí na aula aí. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui, meu irmão. Mas. Não, não teve. Teve um desabafo aí. Prospera. Uh, vamos lá. Uh, prospera, então. Eu achei que tinha alguma coisa aí, mas não tem. Deixa eu botar na tela aqui do exercício, só pra gente poder. Cadê? Pã, pã. Tá. Ó, apareceu liberdade de pens... manifestação de pensamento e a expressão da atividade. Cara, olha para cá. Um outro direito, se você quiser que eu deixe no quadro pra você, é. Vou botar aqui, ó. Liberdade de expressão. Cuidado, liberdade de expressão. Cuidado, que isso aqui também é um direito col... é, coletivo, não. Composto, né? Por que composto? Porque olha pra cá, ele tá ali no artigo 5, mas ele tem o inciso 4, o 5, uh, o 9, o 10 e o 14, tá? Aparece da seguinte maneira: a liberdade de expressão não é só livre manifestação de pensamento. Então, ela fala assim: olha, no 4 ela fala isso. É livre a manifestação do pensamento, beleza, beleza. Só que ela te dá esse direito e a Constituição estipula uma garantia, não é? Ela proíbe o quê? O anonimato. Aí é que tá. Eu gosto de falar para aluno que isso aqui, a proibição do anonimato não é um direito, ela é uma garantia. A proibição do anonimato é uma garantia. Para quê? Então, esse aqui é o inciso 4. Para que eu proíbo o anonimato? Para garantir um direito que vem logo abaixo. Qual? Vem ali no inciso 5, que é o direito de todos vocês a ter o direito de resposta. E não só isso, vocês também poderão ter a indenização por danos. Materiais, morais e a imagem. Tranquilidade até aqui ou não? Beleza? Então, aqui, ó. E não esquece: me ofenderam numa página de Instagram, eu tenho direito a responder na página dele. E não esquece: esse direito de resposta, ele tem que ser o quê? Proporcional ao agravo. Show de bola até aqui ou não? Ah, perdão, inciso 5. Não para por aí. Vem agora o inciso 9 e fala assim: olha, pela liberdade de expressão, é essa a letra B. Todos vocês terão direito de livre produção ó, artística, científica, ah, intelectual e de comunicação. Legal? Se você quiser saber algum entendimento jurisprudencial sobre isso, o mais importante sobre é que, pela liberdade de produção de comunicação, fazer vídeo no YouTube, a, vídeo no Instagram, em né, GTV, tudo isso que você faz, tutorial, você está fazendo um trabalho de comunicação. Anteriormente, você tinha que ter uma licença, que era um diploma da faculdade de comunicação. E a Constituição diz que essa livre produção ela será independentemente de censura ou de quê? de licença. Nessa leitura da não necessidade da licença é que o Supremo dispensou o diploma da faculdade de jornalismo. Então agora para você ser comunicador você não precisa mais ter a faculdade. Tranquilidade. Esse aqui é o inciso 9. Não esquece, irmão, que é o grande erro do brasileiro. Ah, tá na minha página, eu falo o que eu quiser, mimimi. Não, brother. Racismo, discurso de ódio, isso não é mimimi. Eu já passei por muitos problemas históricos em relação a isso. E se eu quiser voltar esse disco, é o que eu falo, irmão. Estudou? Fala. Não estudou? Cala a boca, porra. Você não tem o direito ao silêncio? Ah, o que eu quero falar? Meu irmão, se assim, você não tem conhecimento, igual a mim, você nunca vai me ver falando de receita médica, porque eu não tenho conhecimento, eu não tenho que emitir uma opinião médica. Eu não tenho. Ou eu tenho. Médico é um conhecimento, é científico. Eu não tenho como opinar cientificamente. Não, o cientista, só um minuto. A pesquisa do Corona, eu queria dar. Porra, meu irmão. Eu vou dar opinião de Coronavírus? Pelo amor. Ah, eu dei uma bugada. Mas isso não te habilita. Então aqui é a mesma coisa. Livre produção artística. Não pô, permite discurso de ódio e racismo. Por quê? Não esquece, irmão, o 10 lembra a você que você tem. Todos, na verdade. No 10, vocês têm direito à intimidade, à vida privada, à honra e à imagem. Legal? Tranquilidade? Uma brasileira é tão ignorante que eu tive que criar três crimes da dignidade sexual para essa merda de vazamento de foto e vídeo. Porque o cara recebeu uma foto, uma intimidade, uma parcela de intimidade de uma pessoa, seja homem ou qualquer, ele acha que ele pode repassar. Porque como a pessoa abriu mão do exercício de um direito fundamental, ele acha que ele virou titular. Gente, direito e garantia fundamental são irrenunciáveis no que pertine à titularidade. O que o cara pode abrir mão é do exercício. Ah, passou uma parcela da intimidade para você, numa foto. Você não podia repassar? Eu já falava isso há anos em aula de constitucional. mas brasileiro pergunta: "Tá inscrito onde?" Porque na minha opinião, você passou para mim, é, que aí eu vejo a voz do Romário nessa hora do cara que opina, né? Deve o mental que não tem conhecimento. Não, porque aí, você passou para mim, porra, é porque não tá preocupado. O oh, animal abriu parcela da intimidade. Direitos e garantias fundamentais. Está aqui, quinto 10. É irrenunciável. Não há cobra-irmão da titularidade. Deu para entender? Só um detalhe que vai cair em prova. Vida privada, a diferença de intimidade? Que intimidade é o direito que você tem de estar só. A vida privada não é estar só. A vida privada é o direito que você tem das suas relações pessoais. Relação de afeto, relação de trabalho, de amizade. E aqui vem uma questão de prova. Um, uma das quebras. Da vida privada, anota para mim, exemplo de vida privada que mais cai em prova: dados bancários. Cuidado, que o meu medo é você olhar dados e achar que aqui você está na inviolabilidade de dados de comunicação. E lá você tem no 12. É inviolável o sigilo das correspondências e da comunicação de dados telegráfica e telefônica, salvo nesse último caso da telefônica, por ordem judicial, investigação criminal e instrução processual penal. O meu medo é você olhar dados bancários e achar que é quebra do sigilo das comunicações. E não é. Dados bancários é quebra do quinto 10, é quebra do seu direito à vida privada. Tudo bem até aqui? E por último, a liberdade de expressão é composta no acesso à informação produzida que todo cidadão terá, salvo quando esse cidadão tiver direito ao sigilo da fonte. Rodrigo, sigilo da fonte existe no Brasil, né? Não. O sigilo da fonte, ele é excepcional, somente quando necessário ao exercício profissional. Legal? Tranquilidade até aqui ou não? Então você vai ter que ser uma profissão em que o código de ética da sua profissão peça ou exija que você tenha a ética do sigilo. Psicólogo, padre, médico, advogado. E aí qual é a grande consequência disso? Você vai estudar no processo penal. Quando você é médico e eu te intimo para me fornecer uma informação sigilosa, a testemunha ela é obrigada a depor. Senão ela incide no crime do 342, do falso testemunho. Que o falso testemunho não é só quando você fala mentira, é também quando você silencia. Já se você é uma profissão ou um profissional de uma em que você tem o um resguardo a sigilo, você não está obrigado a falar por um direito fundamental previsto no inciso 14, que é o sigilo à fonte. Já se você for pedreiro, aí você não vai ter o direito. E se a autoridade policial o MP te intimar para você depor, você vai ter que depor, porque você não tem o direito ao silêncio. Silêncio é só para acusado. Detalhe: decisão do Supremo: a testemunha só tem direito ao silêncio quando aquele depoimento a incriminar. Mas, em regra, testemunha tem a obrigação de depor. Tranquilidade, deixa eu só fazer essa aí para a gente poder meter o pé. Tranquilidade, deixa eu ver aqui. Vou responder então. Careta habilitada, tá. É livre a manifestação do pensamento? Ainda que com anonimato? Não. Acabamos de ver ali que não. Legal? É livre a expressão de atividade intelectual, artística, científica e de comunicação, desde que haja licença? Acabamos de ver que é sem licença e censura. É inconstitucional fixar cotas em universidade para alunos que sejam egresso, egresso da escola pública, por, por ofensa ao princípio da igualdade? Não. Infelizmente. Pelo avançar das horas a gente não tem essa oportunidade, mas eu teria o maior prazer de debater sobre a isonomia no Brasil, a igualdade e o racismo estrutural. Mas é polêmico, claro, já estou acostumado, não tenho o menor problema em xingar alguém que seja contrário, né? E querer expressar uma opinião de conhecimento jurídico sem ter jurídico. E aí, quando eu falo de cotas, eu explico as cotas jurídicas. O cara quer debater politicamente e ideologicamente. E aí a gente não se entende porque eu estou dando né, um conhecimento que vai cair na prova. Só que o ser de luz. Né, né, líder de uma seita altamente elevada espiritualmente, quer debater comigo nas cotas raciais, psicologicamente, ideologicamente, sociologicamente. Na prova vai cair a jurídica, chamada de ação afirmativa. E ela é plenamente viável, segundo o Supremo Tribunal Federal. O cara quer que eu opina contra, ele quer dar a opinião dele lá do Instagram. E ele pergunta pra mim, quem é o STF? O SF não é ninguém, vale a minha opinião. Então, vá lá e leva a sua opinião para prova, seu animal. Prospera. tô brincando, hein? não. não. Prospera. Letra CD. As associações só poderão ser compulsoriamente dissolvidas ou ter as atividades suspensas. Ótimo. Por decisão judicial. Exigindo, sim, ambos o trânsito. Não. O trânsito é somente para dissolução. E lá, numa outra aula de oportunidade, a gente vai trabalhar esse tema. Beleza? E é ilícita a prisão civil do depositário infiel, uh, de qualquer que seja a modalidade do depósito. Aí você falou, peraí Rodrigo, olha o que está no enunciado. Segundo a Constituição, ótimo. Segundo o entendimento do Supremo, aí é que vem, o Supremo tem um entendimento na súmula vinculante 25. Tá vendo, Rodrigo, como é que cai jurisprudência? Faz o percentual, querido aluno do tio. Foram cinco opções, uma de jurisprudência. Você teve 20% de jurisprudência, e 80 de letra de lei. O que, que cai mais na sua prova? Hein, queridão? Tatalizar, tatalizar, tatalizado? Tatalizar, tatalizar, tatalizado? Tranquilão, faça contas. Não acredite em professores. Tatalizar, tatalizar, tatalizado, tatalizar, tatalizado? Tranquilão, faça contas. E você precisa mais de letra de lei do que de jurisprudência. Alguém tem alguma dúvida? Acha que eu sou grosso? Falta humildade? Quer dar uma opinião? Quer? Não, né? Prospera. Tamo junto aí e eu vou manter as opções. Vai lá na aula do Caveira. Eu tô precisando de like, de visualização. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Ah, só um minuto. Ah, Matheus, pergunta: Caveira para quem quer? Infelizmente não. Tranquilo? Aí tem um professor falando assim: Ah, ele é caveirinha porque ele tem 70 quilos, tem que ter a partir de 90. Ou. Não é promoção do professor hipopótamo, nem do professor elefante. Aí eu falei pra ele, tu é grandão? Então por que, que tu não fala com o Zé Aldo, que pesa 66? Fala pro Zé Aldo que ele é bundão. Fala qual é, Zé Aldo? Tu é caveirinha. Vai tomar um botadão, não vai ver nem de onde veio. E o Zé Aldo pesa 70, igual a mim. E baixa pra 66. Aqui é aula de caveira, não é aula de elefante. Deu pra entender ou não? Na próxima promoção, eu vou falar com o Evandro de fazer a, ah, sei lá, a promoção hipopótamo-elefante. Elefante que aí vai entrar o professor acima dos 90. Essa eu nem vou entrar, não vou sortear livre camisa e não vou andar com plaquinha de elefante falando que eu sou elefante. Deu para entender ou não? Beleza, caveira não é para quem quer. A segunda pergunta era: uh, padre tem que falar? Uh, Marcos, padre tem direito também uh, ao regime lá celibatário, não é uma profissão, mas entendida como tal, e ele não tem obrigação de falar. Do confessionário, mas se ele for autor de estupro, é diferente. Deu para entender ou não? Tranquilidade, a pedofilia é outro caso. Deixa isso para lá, porque depois vão falar que eu sou Nietzsche. O anticristo, e eu não sou. Tranquilidade, prospera para mim. Ah, tamo junto. Salve Belém do Pará. A letra E é do direito civil. Aí ah, eu não tô ligado. Não, João Paulo, letra e é da onde, parceiro? A letra e é da última questão que a gente fez? Não, maluco, tá louco, cara? Isso é súmula vinculante do Supremo, tá maluco? Isso não é direito civil, não, é direito constitucional, pelo amor de Deus. É súmula vinculante. Repercussão geral, pelo amor de Deus. Isso não é do, do, do civil, não. É de constitucional mesmo. Show? prospera manda um abraço para Maricá Adriano um grande abraço para Maricá Alexandre fala que a é caveira não entendi Matheus, eu também não eu também não entendi mas ele anda com a placa lá e a placa ele acha que o identifica. Tranquilidade. Agradecida profundamente, estamos junto. muito obrigado. Serrinha na Bahia, valeu. Rodrigo não joga um apagador, joga um tijolo, exatamente. Só da aula de qualidade, muito obrigado, Giovanni. Tamo junto. 200 pessoas aqui para tribunais, muito obrigado. Bota eu pra guerra. Derruba uns 10 cabras. Samir, 66, irmão. É só muqueca caveado só todo mundo lá, não tem caô. Mas... Tem gente achando que o critério do cavia. KV... Você já viu algum cara do BOP com 90 quilos, 100 quilos? Todo mundo sequinho para pegar fuzil, fibradão, para pular muro, mas não. Tem gente achando que tem que ser a partir de 90. Vamos fazer a promoção do professor Elefante. Tranquilidade. Araxá, Minas. Muito obrigado. Uh, Marise, obrigada mil vezes, eu que agradeço a sua presença, Vitor, um abraço para Vila Velha no Espírito Santo, A gente, não esquece, pega lá o vídeo do professor Caveira, dá o like lá para mim, eu quero chegar em 3 mil likes e 30 mil visualizações, passa para todo mundo da sua família, a aula dá para você entender, falo só o que é brasileiro, cidadão e real. Tá valendo um carro zero quilômetro e eu tô precisando dessa viatura, porque para mim não é um carro, é viatura, Caveira não é para quem quer, fica quem quer, Renan, Tamo junto, um grande abraço para vocês. Foi um prazer imenso estar com vocês. Mando um abraço pro Tijuquistão. Caralho, show de bola. Essa eu não conhecia. Tijuquistão, lá é borrada mesmo. Tem morro para tudo que é lado, salgueiro, macaco. Putz, grila, meu irmão. Tamo junto, Manaus, Bruno Cardoso. Mando um abraço para Ribeirão Preto. Tamo junto, espero vocês em aulões aí de tribunais. Vou entrar no Sou Mais Sim. Quem manda é Evandro Guedes e ele gosta de mim. Então, graças a Deus, tô aí. Beleza? Ele é meu patrão. Quem manda é. Ele. Tamo junto, muito obrigado, Valparaíso no Goiás. Semana que vem estamos chegando em Brasília para a revisão de véspera do título federal. Se você é de tribunais e quer ir lá conhecer a gente, fica à vontade. A gente não é esse bicho de sete cabeças e a gente é operacional. É tiro curto para sua aprovação. Tranquilidade, um grande abraço para você, foi um prazer imenso, boa noite, prospera! Fala rapaziada, tranquilidade? Agora sim, problemas técnicos resolvidos. Era um probleminha aqui no microfone, que tu sabe como é que é, né, pai A aula é muito pressão, nem o microfone aguenta, entendeu? Agora, quando aquela aulinha nem morna, né? Vamos aqui no quadro ver quem é sujeito, aí eu é mole. Agora, quando é penal, quando é polêmica, aí o negócio fica mais embaixo, beleza? Ah, o Rodrigo também vai dar aula para tribunais? Vou, cara! Bom, deixa eu esclarecer: ainda que eu tenha esse perfil, né? Que a galera confunde tudo e tal, ah, eu sou servidor do Ministério Público do Rio de Janeiro, então a minha função, propriamente dita, ela mais se aproxima a tribunais, né? Porque a, quem é aí a carreira de tribunais, quem almeja, sabe que, na verdade, a gente trabalha junto ao cartório, né? No caso lá, no meu caso, do TJ do Rio de Janeiro. Porque eu recebo os processos e aí a gente vai dando a dinâmica desse procedimento. Então, mais especificamente, o trabalho do MP se aproxima mais a tribunais, tá? Que fique claro, os tribunais, perdão, os MPs estaduais também fica a minha dica aí pra galera de tribunais, eu sempre falo, tá? Minha primeira dica para vocês de tribunais é não foquem em um tribunal, legal? Tenta otimizar. A realidade do Brasil não é das melhores, as dos estados também não são das melhores, então esquece esse negócio de ter concurso de tribunal todo ano. É óbvio que tem aquele professor né, eufórico que ah, vai sair, vai sair, vai sair, mas tribunais é um, é, é um concurso que eu acho complexo, porque você não tem. É, eu vejo. Como otimizar os seus estudos, eu já chamo atenção para dois grandes mitos que me dá raiva quando eu vejo o professor mandando o cara de tribunais estudar para TRT e TRE. Cara, eu acho assim, e aí o que eu vejo é que esse cara não é da área. O que eu vejo é que esse cara não trabalha e não sabe o que é processo civil e processo penal e o que é direito do trabalho e processo do trabalho. O cara não sabe o que é um direito eleitoral, qual é o peso disso na prova. Então, a primeira dica que eu deixo para tribunais é. Vocês querem otimizar o seu estudo? Meu amigo, é um TJ estadual e o TRF federal. São os únicos dois tribunais que você consegue rentabilizar. Cara vai para um tribunal estadual, cai muito processo civil. Vai para um TRF da vida, cai muito processo civil. Meu amigo só fala que é molezinho estudar processo civil, quem tem retardo mental e não é da faculdade de direito. Aí o cara fica mandando você estudar TRT. Cara, TRT não é tribunais. TRT é TRT. Você quer estudar para o TRT? Você vai ter que ficar fazendo TRT Brasil, porque não cai direito do trabalho e processo do trabalho em lugar nenhum. Ah, Rodrigo, é molezinho estudar Direito do Trabalho. Pelo amor de Deus, nem na faculdade isso é mole. Então fica ligado, porque a galera de tribunais tem aquele perfil de ser mais disciplinado, mais doutrinário, só que às vezes vocês ficam achando que só porque tem o nome de tribunais dá para você rentabilizar. Não dá, não vá mais nessa e outra. Qual é a malandragem dos tribunais agora? Vou te dar o exemplo do meu estado. Meu amigo, você pega o conteúdo de processo civil e processo penal, Tá? Lá no TJ do Rio de Janeiro, vai ver o conteúdo de processo civil, meu amigo, vai até recursos. Você vai nível médio. Nível médio. E outra, o último concurso, por exemplo, lá do TJ do Rio de Janeiro, quase nenhuma, não teve concurso para analista. Ele só fez concurso para técnico. Qual é a malandragem? Ele já está botando um programa jurídico muito extenso, justamente para já contar com um técnico, como se bacharel fosse. E ele paga metade da remuneração. Então, cara, quer rentabilizar seu estudo? Faz técnico, que é onde vai ter o maior número de chamadas, não tem tanta necessidade de analista porque a malandragem é pegar um técnico você é um técnico bacharel em direito eu te jogo para o gabinete do juiz e te dou uma gratificada é isso que acontece na prática tudo bem não tenta tá no TJ Santa Catarina não vai no TRT se você for no TRT vai para ficar não fica indo e voltando agora minha sugestão ignorem TRT TRT é uma parada assim ano janeiro tá com TRT aberto não tem nada na previsão ali do seu estado nem da sua região próxima vai ali no TRT faz um estudo de seis meses meu amigo qualquer coisa acima disso esquece não vá no TRT TRE é a mesma coisa direito eleitoral tem um peso muito grande na prova direito do trabalho e processo do trabalho muito grande eu fico pra morrer quando caramba que eu sou de tribunais aí agora esquece TRT Tira a TRT da sua vida. O que você que faz? Pega... Tá na TJ Santa Catarina? Fica de olho grande ali no TJ Rio Grande do Sul. Fica de olho no nosso TJ, que vale a pena. Você mora em Santa Catarina, não é tão longe, tem ponte aérea. Fica de olho no TJ... Ah, cara... Todos vocês de tribunais não podem deixar de fazer TJ São Paulo. O cara, quando lança, lança dois editais, um para comarca da capital e outro para interior. 600 vagas cada um. Meu amigo, começa com 6 mil. Olha a remuneração do TJ Santa Catarina. Olha a remuneração do TJ Rio. Deu para entender? Cadastro de reserva na maioria desses tribunais. Então, fica ligado que TRT não é tribunal para você se concentrar. Ignora. Professor vem falar para você que tá, para TRT, dá lá uma cadeirada no meio dos cornos. Para deixar de ser trouxa, porque isso o cara quer vender o peixe dele. TRT é uma parada excepcional, extraordinária. TRE é a mesma coisa. TRE não tem muita chamada, não tem muito trabalho. O TRE é mais esporádico, é mais sazonal, a demanda de servidores, por isso que não chama tanto, né? O cara que tá lá, ele consegue. Eu sei porque eu sou Ministério Público Estadual e a gente acumula atribuição de Ministério Público Eleitoral. Eu sei que o movimento durante o ano não tem movimento de processo. Agora, naquele ano ali. De eleição? principalmente as municipais, cartório bomba, lá na minha comarca tem fila até a outra esquina do quarteirão. Por quê? Porque você está em 2020 e tem eleição municipal. Quando que eu tive movimento no TRE lá embaixo do meu prédio? Quando eu tive em 2018. Então ignora, TRE sempre vai ser cadáver de reserva, TRT vai ser uma porcaria também, porque aí o que, que acontece com o TRT? Rodrigo, eu quero concentrar no TRT e vou Brasil afora. Você vai ter que ter um investimento alto, de passagem, hospedagem, tá? É professor que não tem noção da realidade. E que de repente nunca passou nisso. Ah, eu só conheci um professor que era do TRT, mas foi exonerado e, e, e era especialista no TRT. Mas, porra, pelo amor de Deus, né? não dá para você concentrar nisso aí. Ignorem TRT. Quer concentrar no Brasil? Prepara o bolso que o bagulho vai ser caro. Agora, TJ, você pode ir viajando por perto, na sua região sul, sudeste, centro-oeste, e ainda pode tentar dar um tiro no TRF. Sensacional. E processo civil é um saco. Procura um professor de processo civil que você fala: Nossa, esse cara é muito bom. Difícil, eu não conheço. Lá no Rio de Janeiro, eu conheço só o Fabrício Bastos, que é a em processo civil, promotor do Rio de Janeiro, e que é realmente unanimidade. Fora o Fabrício Bastos, eu não conheço ninguém de processo civil. Tranquilidade, vamos junto nessa parada aí, muito obrigado pela presença de vocês, e a gente vai ver aqui, é... Vamos só interagir com vocês, Jonathan. Esse, pare... esse professor é parente do Evandro? Não sou, não, amigo. Tá? Uh, Andrade de sangue, não, mas são praticamente irmãos. Pode ser. Notícias sobre concurso, visite o bloco do Alphacom, exatamente. Monitorada deixando aí. Uh, Rodrigo Cristi, essa camisa vermelha é bonita. É bonita. É de tribunais. Botar essas faixas preta aqui ia ficar mais maneira ainda, que ia ficar rubro negra Aí, meu irmão. Era vapo. Era. Hoje tem gol do Gabigol. Ó, oh, prospera comigo. Ó. Oh, Negócio é o seguinte: a gente vai trabalhar aqui TJ Santa Catarina, é ótimo concurso, tá? Um estado que né, não tá tão ruim das pernas assim. Tem o um número de vagas, salvo engano, 27 vagas ali imediatas, não é muita coisa, mas não esperem nunca mais de ir tribunal. Agora, pra te acalentar, né, não fique esperando editar mais de tribunal com vaga, não, cara, tá? Ou você abandona a carreira e vai para policiais ou vai para administrativas, ou você fica ali realmente contando que a gente sempre chama muita gente, tanto Tribunal quanto MP Estadual, tá? Então, não fique esperando. Cara, você vê, eu sou servidor do MP, lá do Rio de Janeiro, há 18 anos. Meu concurso foi em 2001, tá? A época, 2001, eu tô falando de 18 anos atrás. Cara, a época, 18 anos, porque na verdade minha posse foi em janeiro de 2002, por isso que eu tenho 18 anos de MP, mas a prova foi em 2001. Cara, 40 vagas. Quantos candidatos? 50 mil, meu irmão. Eu tive que passar nas vagas, eu fui vigésimo terceiro do concurso. Não tem assim, não Ah, porque agora que a economia. Não. Sempre a história de tribunais é assim. Você pega a TJ do São Paulo, ele é uma exceção. Mas aí você veja o tamanho de São Paulo, o número da população, você está ligado no Poder Judiciário na Constituição, que a distribuição de processo, né? O número de juízes e comarcas, é de acordo com o número da população. Então, obviamente, que o São Paulo, por ser muito populoso, tem mais demanda e vai ter mais cartórios, mais né, jurisdições e mais aí necessidade de servidores. Tranquilidade, beleza, ah, vamos prosperar. Esse professor que fica maravilhoso de vermelho. Muito obrigado, Amanda. Eu também acho, tá? Minha mãe também achava. Né? Tem as opiniões aí. Bom, vamos prosperar aí. É o seguinte. O que que eu trouxe de material para vocês? Ah, eu dei uma olhadinha no edital ah, do tribunal. Aí só lembrando, cara, edital de tribunal. Ele é um pouquinho. É, um pouquinho não. Ele é sempre mais extenso. Tá? Do que você está acostumado. Legal? Então, sempre fica ligado no edital de tribunal para constitucional e administrativo, que geralmente também não é o peso maior da prova, tá porque geralmente, né vou pegar o TJ lá do Rio de Janeiro, eles costumam distribuir questões não de maneira igual, então esse agora tem 40 de específicos, não disse quantas de cada. No entanto, quando é uma banca SESP, por exemplo, que tem muito TRF com banca SESP, o TJ do Rio de Janeiro veio com a SESP também agora. <laughs> Perdão? Você tem que ficar ligado. Geralmente eles distribuem processo civil e processo penal mais fortemente. Não tenha dúvida. Rodrigo, o que, que eu estudo para tribunais? Com certeza, processo civil e processo penal vai ser o diferencial. Legal? O seu trabalho. A natureza do seu trabalho é processualística. Então você tem que saber que constitucional e administrativo não é mais diferencial. Tá? O administrativo, vou repetir, não é mais, uh, não é mais diferencial. E cara, olha só. Vamos ser muito sincero. Me permitam ser franco. Cuidado com o estudo que vocês fazem de tribunais, porque rola o mito de que concurso de tribunais é mais difícil. Meu amigo, eu discordo radical. Eu sou de MP. Porra, meu outro concurso foi TJ do Rio de Janeiro. Eu acompanho provas de TRF dou aula também para tribunais no Rio de Janeiro. Cara, não tem esse nível de dificuldade que a galera quer te vender, tá? Quer usar uma doutrina? Usa sinopse ou resumo. Não leia manual. Você vai perder tempo e não vai te ajudar. Eu trouxe aqui questões FCC, nem trouxe só de tribunais, porque eu quis pegar as mais recentes. Então apareceu prefeitura, Câmara Legislativa, eu fui pegar FCC. Peguei 2020, 2019. Eu quero te provar qual é o grau que essa galera fala que a é FCC é a mais elaborada questão? Que eu realmente ou devo ser analfabeto ou eu realmente discordo da galera. Então fica ligado. Deixa eu fazer o meu ritmo de aula. Explanação de um ponto, cinco questões de princípios, depois a gente vai pegando as questões de artigo 5o, vê o que aparece e a gente resolve. Tranquilidade? Constitucional. E administrativo não é mais diferencial na prova de tribunais. Vai por mim, tranquilidade. Toma muito cuidado com isso. Bom, então, para quem ainda não me conhece aí da galera de tribunais, meu nome é Rodrigo Gomes e a gente hoje está em direito constitucional, beleza? A gente vai começar o ponto aí com os princípios fundamentais, beleza? Um dos primeiros pontos aí do teu edital da FCC. Ah, possivelmente a prova é em maio, então semana que vem a gente está indo no Distrito Federal para uma prova de Polícia, né? Da Polícia Civil do Distrito Federal. Possivelmente até maio a gente tá, vai se encontrar muito por aqui, tá? Porque eu também estou na carreira policial, mas também vou estar tá nas carreiras de tribunais e eu não tenho o menor problema de entrar numa carreira de tribunais. Bom, aqui os artigos vão ser ou serão os perdão, os de primeiro a quarto da Constituição Federal, tranquilidade. E aqui é o seguinte. Eu vou começar primeiro com alguns conceitos e isso tem sido muito questão de prova. Então você fica ligado aqui agora, tá? Primeira coisa que você tem que saber: quando eu vou falar de princípios fundamentais, você tem que sempre começar a trabalhar com quatro conceitos, que você está proibido de confundi-los mais uma vez. Então você vai ter a forma de Estado, você tem a forma de governo, legal. Você tem o sistema de governo e você tem por último o regime político, beleza? Show de bola. Então aqui, ó, você tem que saber esses quatro conceitos. Aí falar, ah, Rodrigo já vai entrar em teoria e filosofia não? Eu sou bacharel em direito pela federal lá do Rio de Janeiro. Né? Sou servidor do MP, estudei, pô, a minha faculdade é federal. Eu só falo federal porque o estudo nas faculdades federais é muito diferente ainda de uma faculdade particular. Então lá a gente tem introdução à filosofia, sociologia, teoria geral do Estado, elementos do Estado. A gente tem muita ainda matéria filosófica que facilita a nossa compreensão. Para você ter um exemplo, na faculdade federal eu não tenho português, por exemplo. Se entra numa faculdade de direito particular, o primeiro período tem português. Isso é absurdo para mim, tá? Um cara que vai entrar na faculdade de Direito, não tem como querer aprender português na faculdade, isso para mim é surreal, meu irmão foi de uma faculdade de Direito particular, prova de filosofia dele, múltipla escolha, isso para mim é inadmissível, porém, segue-se o baile, né? ah, nosso problema educacional do Brasil, e aí aqui eu tenho esses quatro conceitos, não vou me aprofundar muito filosoficamente, fica tranquilo, mas a única coisa que eu quero saber que você saiba é: Rodrigo, por que isso cai em prova? Porque isso é um ponto chamado dois em um. Ele aparece tanto nos princípios, primeiro a quarto, e ele também aparece num outro ponto chamado organização do Estado, tá? Que geralmente o concurso de tribunais também traz. Tá ligado o que é a organização do Estado? É a organização administrativa do Estado. Então, ali você toma conhecimento com a administração direta. É quando você conhece a União, o estado, os Estados-membros, os municípios, o Distrito Federal e até território, que não é ente federativo. No entanto, você toma conhecimento. E quando você vai estudar tantos princípios, Quanto à organização do Estado, que é aquele ponto ali do 18 até o 34 da Constituição. Não adianta, vai começar a estudar o ponto de princípios ou de organização, você vai ter que passar por esses conceitos introdutórios, beleza? E aqui, o que é bom de você debruçar um pouco da sua atenção, porque você já mata dois coelhos aqui numa palavra só. Então, primeiramente, forma de Estado. A primeira coisa que eu quero que você entenda, no direito, é que quando a gente fala em Estado, eu não estou falando no Estado Rio de Janeiro, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, eu não estou falando nesse Estado Membro. O Estado geralmente vem com a letra maiúscula e a gente tem uma mania de chamá-lo de Estado Brasileiro. Esse Estado Brasileiro que a gente chama é o que a gente costuma definir politicamente como um Estado politicamente organizado, vulgarmente chamado de comunidade. Toda vida comunitária ela tem essa nuância ou esse nuance de uh, vida organizada politicamente. Você sabe quando você tem uma vida comunitária? Você sabe quando você tem uma vida política? Você tem uma vida política quando você consegue analisar que dentro do, da, dessa sua vida desse seu conjunto de pessoas você tem esse conjunto de pessoas que a gente vai chamar de povo. Só que essa galera vai se concentrar num determinado território e não adianta que sempre que você tiver aglomeração de pessoas numa localidade é um movimento espontâneo da raça humana. Na aliás não é nem da raça humana porque a humana não é raça né é uma espécie. Não é só o movimento da espécie humana é de todo o reino animal. Toda a espécie animal que você vê se concentrando numa determinada localidade ou espaço, você pode reparar que vai ser um líder. Repara os leões na selva. Você sabe que tem o macho alfa, né? A fêmea lá. Se você vir uma colmeia de abelha, vai ter o macho, uh, vai ter o zangão, a abelha rainha. Casa de marimbondo é igual, vida humana não deixa de ser diferente. A gente se juntou, não adianta. A gente vai, por proteção, fechar uma determinada localidade e vai ser uma liderança. Só que aí, quando você é chamado de líder, eu obviamente não te chamo tecnicamente de líder, né? Fica uma coisa muito filme de extraterrestre, né? Le Leve-me ao seu líder. Aqui, na verdade, quando eu falo em liderança, eu estou falando no nome técnico de governo. E a gente vai combinar um negócio. Toda vez que aparecer a palavra governo, eu quero que hoje você traduza como poder. Tudo bem até aqui ou não? Legal? Show de bola. E aí agora acontece o seguinte: uh, quando eu pergunto a forma, eu quero saber a forma que o seu estado, que agora você sabe o que é um estado político. Troca aí em miúdos. O estado político é o seu país. Então agora eu quero saber como é que seu país ganhou forma. Você tá ligado desde que você é criança, quando você começou a estudar a geografia, que o Brasil ganhou essa forma aqui, lembra? Esse mapa aqui nosso. Mas isso é desde que você estuda Tratados de Tordesilhas, legal? Capitanias hereditárias, você já sabia desse mapa aqui do Brasil. E aí, esse mapa do Brasil, que é a tua casa que é o teu estado politicamente organizado, eu quero saber que eu quero que você me diga qual a forma que ele ganhou durante a evolução histórica. Ele foi assim tiro de maneira unitária, nunca, meu irmão. Desde 1500 e vai fumaça que a gente repartiu o território. Então, quando eu perguntar para você, que forma o seu país ganhou? Ele ganhou uma forma de um bloco único ou ele ganhou uma forma toda repartida? Então, quando eu pergunto para você, qual é a forma do seu estado? Ele é dividido em cômodos, a sua casa? Ou ele é um espaço único? É apenas um terreno? E você tá ligado que a sua casa é dividida em cômodos. Então volta pra cá. Quando eu perguntar qual é a forma de estado, eu quero saber se ele é um estado unitário ou se ele é um estado repartido. Legal? Uh, você já está ligado desde que você é criança, você não precisa de conhecimento jurídico, filosófico para isso, nem de federalismo, da que maneira foi, mas você consegue olhar para o mapa do Brasil e você identifica que a gente é repartido durante muitos anos, muitos séculos. E nessa repartição, eu quero que você lembre que eu, pô, perdão, eu quero que você lembre que a gente pode se repartir numa confederação, ou você pode se repartir numa federação, tudo bem? Quando eu quiser dividir.